Ok, bom dia a todos. Então, vamos começar. Hoje vamos começar a falar de learning e deixem-me tentar primeiro explicar-vos um bocadinho como é que eu vejo o learning. Portanto, há um paralelo muito claro com a otimização que nós já tivemos. E para mim a diferença é sobretudo uma, mas deixem-me tentar voltar a recapitular um bocadinho a parte da otimização. Seria sabido 13, 13, 12, 22. Okay. E então, o que nós fizemos em otimização foi ter o que chamamos um modelo. Este modelo era treinado, portanto, um modelo não é mais do que uma forma arbitrada que nós achamos que pode explicar um qualquer fenómeno. E tipicamente tem uma equação qualquer, por exemplo, se fosse quando fizemos um modelo da reta, nós tínhamos y igual a mx mais b. Portanto, este modelo acaba por ter parâmetros. Temos um modelo e este modelo acaba por ter parâmetros. Neste caso, no caso do modelo reto, os parâmetros eram o m e o b, obviamente. E o processo de otimização, o que fez foi fazer
várias tentativas, de forma mais ou menos inteligente, provavelmente no caso dos otimizadores mais avançados, de forma mais inteligente, porque vai por gradiente descendente, mas o que a lógica é toda, nós temos um conjunto de dados, no caso da reta seria qualquer coisa assim, portanto, nós temos um conjunto de observações, e o que ele vai fazer é, na primeira iteração, vai definir uma reta qualquer, com o valor de M e V, e calcula um erro. Depois, na segunda iteração, vai definir uma outra reta qualquer, se calhar não sei, esta será um bocadinho mais próxima da real, e vai definir um erro tal que o erro tem que ser menor do que o erro verde, né? Ou seja, nós vamos diminuir o erro. E por aí fora, de forma iterativa, até chegarmos a um fitting melhor. Portanto, este fitting também terá um valor M, valores para os parâmetros M e B, e basicamente um erro será um erro suficientemente baixo ou, digamos que já fizemos iterações suficientes. Mas, basicamente, em otimização, isto é otimização, deixa-me por aqui, optimization, o que nós fizemos foi exatamente isto. Claro que, quando nós mudávamos para um modelo diferente, por exemplo, deixem-me só fazer aqui, pôr isto mais para aqui, e pôr isto talvez para baixo. Claro que quando nós fomos para um modelo diferente, ou seja, este aqui era o line model, portanto, isto era um modelo de uma reta, quando nós fizemos o sin model, o modelo de uma sinusoidal, nós tivemos que buscar a equação da sinusoide, que eu já não me lembro agora, só que posso ver aqui no instante, para isto ficar mais completo. Onde é que está aqui? Sabe? Agora alguém sabe? Acho que isto é no, na parte 7. 7. Isso, geração de ponto, onde é que está? Está aqui, a função sinusoidal. Ok, então, no caso da função sinusoidal, em que o nosso problema, nós sabíamos que tínhamos dados de uma função sinusoidal para fazer o fitting, já que isto eram dados. O que nós fizemos foi ir buscar o modelo de uma função sinusoidal, neste caso, y igual a A seno de B x menos H. Okay? Neste caso, os nossos parâmetros eram o A, o B e o H. Okay? Não sei se chamamos isto quando fizemos o exercício, acho que chamamos de coisas diferentes, que eu não gosto de chamar a variáveis letras maiores. Mas o importante aqui é que temos mais uma vez três parâmetros, mas, e este é o ponto, o modelo que estivemos a fazer é, ou tem que ser, neste caso, a otimização, adequado ao fenómeno que estamos a tentar aprender. Okay? Isto também é aprendizagem, nós estamos a aprender valores para aquelas variáveis, para aqueles parâmetros. Mas o modelo que estamos a usar tem que ser ajustado ao problema que estamos a tentar resolver. No caso do learning, eu estou a falar de redes neuronais, ok? Networks. A grande diferença é que nós não temos que ter um modelo ajustado ao problema que estamos a resolver. Portanto, tal como no exemplo do nosso cérebro, os cérebros dos animais, em geral, são todos muito semelhantes em termos de funcionamento. Ou seja, não há um cérebro construído de forma diferente para um anfíbio ou para um peixe do que há para um mamífero terrestre. Os cérebros são multipurpose, ou seja, são sistemas de processamento que conseguem resolver vários problemas. Ou seja, em vez de nós estarmos à procura de um modelo específico para o problema, nós temos modelos genéricos, que são as redes neuronais. Portanto, neste caso,
os nossos modelos são genéricos. O que é que isto quer dizer genéricos? Quer dizer que se adaptam a muitos problemas. Podem treinar para vários problemas. As equações das redes neuronais dependem do número de camadas, entradas, camadas e saídas. Por exemplo, se nós tivermos, no caso de uma função de linha, nós temos uma entrada x, portanto nós teríamos só uma entrada, que no nosso caso é o x, e depois podemos ter vários neurões a ligar-se de várias formas entre si. Vamos fazer desta forma. E depois aqui temos o y. Okay? Estes aqui são as camadas internas dos neurões. Neste caso, esta é uma rede de uma camada só. Nós podemos ter redes. Portanto, isto aqui é one layer. Mas nós podemos ter mais camadas, n layers. Por exemplo, quando tivermos aqui um x. Isto. E depois podemos, por exemplo, ligar para duas. E depois, finalmente, para o y. Portanto, a forma como nós definimos a topologia da rede é arbitrária, e é um dos grandes problemas das redes, é que isto é um bocado magia negra, mas as contas que ele está a fazer quando nós definimos uma topologia deste género são contas muito parecidas com a da reta y igual a mx mais b. O que está a acontecer é que ele define pesos para cada um dos neurões, portanto, isto está a ser o W1, W2, W3 e por aí fora. E depois, cada um deles há de ter, portanto, o valor que aqui estiver vai ser igual ao W1 vezes o valor 1, mais o W2 vezes o valor 2, mais um bias. Ok? Portanto, isto não é mais do que um y igual a mx mais b. Ou seja, isto é um conjunto de transformações lineares de cada um dos neurões para o outro. Mas são muitas combinadas. Portanto, na verdade, quando eu faço uma topologia deste género, ele não está a fazer só uma vez o y igual a mx mais b, mas está a fazer n y igual a mx mais b combinados. Okay? Cada um dos neurões há de ter a contribuição de muitos outros que estão para trás. Ou seja, é uma concatenação, eu não consigo escrever aqui a equação, mas é uma concatenação de transformações lineares deste género. Então, tipicamente, se nós tivermos apenas uma resposta linear, um modelo que só aprende coisas lineares, nós nunca conseguiremos aprender, por exemplo, uma sinusoide. Ou seja, uma sinusoide não é possível aprender com uma concatenação de respostas lineares. Mas ele, tudo bem? E por isso, o que se faz é, tipicamente, em todos os neurónios, exceto no de saída, o que nós fazemos é modular a saída, portanto, a saída dele há de ser qualquer coisa deste género, mas para nós termos a certeza que há aqui não linearidades que podem ajudar a rede a encaixar dados não lineares, nós fazemos aqui o que se chama um F, eu vou chamar F, que é uma activation function. Function. Portanto, as funções de ativação são formas de fazer com que as redes não sejam inteiramente lineares, para poder capturar modelos não lineares. O que é que são as funções de ativação? Basicamente, se vocês pensarem que cá dentro está um x e ali fora está um y, e se quiserem desenhar aqui, sorry, aqui o x e aqui o y, há várias funções de ativação. Portanto, imaginem que há várias funções de ativação. Uma delas é, por exemplo, a sigmoide. Deixa-me pegar isto aqui. Eu queria tentar arranjar espaço. É, por exemplo, a sigmoide, que é qualquer coisa assim. Ou seja, basicamente, reparem que se eu tivesse uma resposta de x, alguns aqui, eu ia ter aquele y, e depois isto evolve de forma não linear. Depois há também a ReLU, que é qualquer coisa assim. Eu não vou falar em grande detalhe nenhuma destas coisas, obviamente, isso é uma cadeira de mais língua prática, eu vos ensinar a pôr isto a funcionar em programação, mas. Fiquem com a ideia que nós podemos usar o sigmoide, o ReLU, e depois também há o tangente hiperbólica, tanH, e são tudo funções de ativação não lineares que permitem capturar fenómenos não lineares. Okay? Portanto, isto é um bocado a base das neural networks. Em termos de implementação prática, nós vamos usar o PyTorch, que eu acho, sinceramente, acho que é a melhor biblioteca que anda para aí neste momento. Há outra.
qualquer que é o TensorFlow e o Keras, mas eu acho que o Python está claramente à frente, pelo menos para estas aplicações menos industriais e mais científicas. Dá muito mais flexibilidade. E vamos fazer exemplos em PyTorch primeiro para tentarmos fazer o fitting de uma função linear e depois de uma função tensorflow, ok? Alguma dúvida? E Gino? Yeah? Então, como é que se pode fazer isso? Ora, eu posso vir aqui para o nosso guião, na parte 11. Portanto, o que nós temos que fazer primeiro é então ir buscar o exercício 1 da parte 7 para gerar um conjunto de pontos de uma reta. Okay? E depois, com esse conjunto de pontos, vamos usar o PyTorch para fazer uma regressão linear com Deep Learning. Ou seja, vamos começar pelo princípio, pelo mais simples. Vou partilhar. Depois eu estava aqui a falar, não estava a partilhar. Ok, agora sim. Então, eu já tenho aqui um início de exercício. Vou buscar as coisas do exercício. Deixa-me só ver aqui. Isso. Vou buscar aqui as coisas do exercício da parte 7 do exercício. Again. Parte 7 do exercício 1. E se bem se lembram, o que acontecia era que ele gravava o ficheiro pts.pickle. Okay? Então, nós vamos aqui correr este exercício, ou seja, eu aqui na parte 11, exercício 1, vou copiar o caminho, vou fazer um cd paste e depois vou fazer um ponto, barra, ponto, parte 07 x1. Era main, não era generate fake? Eu acho que era generate fake. O script chamava-se generate fake, eu não sei porque é que é. Mais estranho ele estar aqui a chamar-se Generate Data. Isso. Parte 7 exercício 1. Ah, já sei. Chamamos de main, exatamente. Eu nas minhas soluções chamei-lhe Generate Data. Mas tudo bem. De facto, não me é o que dizia para chamar-me Generate Data. Então, na altura era para ver se vocês estavam atentos. Generate Data. Ok. Generate data. Então, se eu correr isto, eu posso agora clicar em vários pontos. Ok? E já temos aqui um conjunto de pontos que supostamente vão estar em cima de uma linha. Se eu fizer o escape, eu já trouxe para aqui, para dentro do. Isto é PWD. Já estou na parte 11. E já tenho aqui dentro o pts.pkl. Ok? Portanto, agora basta só ir ver como é que eu carregava estes dados. Portanto, eu carregava estes dados como pickle.low. Portanto, eu posso aqui no meu main, pura e simplesmente, fazer um pickle.low do pts.pkl, que já sei que está na mesma diretoria. E por aí fora, depois imprimimos pontos. Ok, parece um bom ponto de partida para ver se está a funcionar. Deixem-me puxar isto cá para cima. Vou dar aqui um arranjo diferente. Isto, se calhar, tem que ficar para baixo. Isto um bocadinho maior. Ok, pronto. Vamos ver se isto funciona mal. Ponto barra main com clearance. Ups. Temos aqui alguma coisa que. Algum importe que não está a funcionar, é este aqui. Não precisamos dele. Pronto, já temos aqui os pontos, as coordenadas dos pontos que encaixamos. Agora, o que é que nós precisamos de fazer? Precisamos usar o PyTorch para tentar aprender. Portanto, tenho aqui um exemplo. Há vários exemplos na net de como é que isto se pode fazer. E eu vou tentar não seguir este exemplo, mas seguir um bocado as minhas anotações, ok? Portanto, deixem-me tentar seguir as minhas intenções. Portanto, esta parte aqui foi apenas a parte de read file points. Agora, então, o que é que nós temos que fazer? Para nós treinarmos o modelo, nós vamos ter que criar em PyTorch uma classe que defina como é que é a nossa rede neuronal. Portanto, para criarmos essa classe, tipicamente temos que fazer uma
classe aqui, aqui eu vou chamar o linear regression, ou se quiserem de uma forma mais genérica, vou-lhe chamar o meu modelo, model, e esta classe tem que depender de uma coisa do PyTorch, que é o Torch NN Model. Portanto, eu aqui tenho que fazer o import do Torch, que é a biblioteca de PyTorch, que vocês podem descobrir como é que se instala, e aqui eu tenho que fazer o import do Torch.nn.module. Já tinha, tem razão, vai lá, está. Okay. Pronto, então, sempre que eu quero criar uma nova rede, eu tenho que definir uma classe com o nome que eu quiser, mas o importante é que essa classe tem que herdar do torch.nn.module. Okay? E quando eu faço isso, eu tenho agora uma classe e tenho obrigatoriamente que definir duas funções. O init, que é o construtor da classe. Esse, na verdade, tem que obrigatoriamente definir para qualquer classe, não apenas para classes de módulos. E depois também outra, que é o forward. Ok? Self. Portanto, no init, nós vamos fazer o que habitualmente é feito numa classe, que é definir as propriedades iniciais, tudo o que quisermos. E no forward, vamos aplicar a rede. Portanto, aqui nós vamos ter que fazer a define the neural network, the structure of the neural network. Okay? Portanto, aqui nós vamos definir a estrutura. Nós temos que garantir que vamos chamar o construtor da classe que estamos a herdar. Portanto, vamos fazer aqui um self, um super. Super é uma função que vai buscar o pai desta classe, portanto, aquilo que ela está a herdar, e vamos chamar o construtor desta classe. Só para garantir, temos que chamar call superclass constructor. O pai é chamado superclass também. Depois, então, vamos definir a estrutura da rede neuronal. E para definirmos a estrutura da rede neuronal, o que é que nós precisamos? Nós precisamos de saber aquilo que queremos. Neste caso, como eu vos disse que uma rede neuronal. Como eu vos disse que uma rede neuronal tem. Portanto, se eu fizer assim, aqui uma entrada X, fizer aqui uma saída Y, e puser apenas aqui um neurónio, portanto, eu, na verdade, este neurónio só vai ter um W, um peso, vezes o X, mais um B. Okay? Portanto, o que está neste momento a acontecer é que nós sabemos, porque sabemos como é que as contas são feitas nas redes neuronais, que se usarmos apenas um neurónio, uma rede neuronal de um neurónio apenas, nós vamos conseguir modelar uma reta. Porquê? Porque temos parâmetros suficientes para modelar a reta. Temos um W e um bias e um B, que é exatamente igual ao Y igual a MX mais B. Portanto, nós, neste caso, estamos a usar as redes neuronais de uma forma ainda não convencional. Portanto, as redes neuronais, nós normalmente não sabemos qual é o modelo, ou qual é o fenómeno, não sabemos a equação do fenómeno que queremos modelar. Neste caso sabemos, e por isso vamos usar apenas um neurónio. Mas depois sabemos usar mais, ok? Portanto, o que estamos a tentar apontar é para uma rede que tenha apenas um neurónio. Então, para fazer isso, nós vamos definir camadas. Eu vou-lhe chamar a camada 1, no meu caso, e a minha primeira camada há de ser um tipo de ligação que se chama linear. Portanto, isto é a chamada fully connected, liga todos os neurões a todos. Se calhar não vou falar agora disso, senão nunca mais temos aqui. Portanto, linear, e depois eu tenho que dar aqui o tamanho da entrada, que há de ser 1, e o tamanho de saída, que há de ser 1. Okay? Portanto, se nós queremos modelar uma reta, ao fim e ao cabo, precisamos apenas de uma camada com um tamanho de entrada 1 e um tamanho de saída 1. Depois, no forward, o que nós vamos fazer é aplicar a nossa rede. Ou seja, uma rede, vocês podem pensar genericamente, que é sempre... Uma rede genericamente é um Y igual a
qualquer coisa X, portanto, é a rede, digamos assim, e, portanto, quando nós aplicamos a rede, nós vamos ter uma entrada X e vamos devolver uma saída Y. Na verdade, isto não é apenas um conjunto de dados, não é apenas um dado, há de ser, por vezes, um conjunto de dados, porque eu não ponho lá só para a rede apenas um X, ponho vários. E, portanto, tipicamente eu aqui chamo XS, YS, só para saber que isto não é só um dado, é um NP array com muitos dados. E como é que eu obtenho o YS neste caso? Então, eu aplico o meu layer 1 ao XS. Se eu não me estou enganando. Deste lado. Isso. Pronto. Então, isto é a definição do modelo. Definition of the model. For now, is one neuron network. E depois, vamos agora ter que fazer o resto aqui do lado do meio. Então, o que é que se faz do lado do meio? Do lado do meio, nós vamos ter que instanciar o nosso modelo. Portanto, podemos começar por instanciar o nosso modelo. Vou chamar isto de inicialização, ok? Para instanciarmos o nosso modelo, vou chamar model igual a, e tenho que chamar uma classe model, nada de especial, portanto, só estou a instanciar o meu modelo. Depois, em termos de PyTorch, ele funciona com o que se chamam os tensores de torch, que se chama dele, e isso são representações de dados matriciais, e que, por serem matriciais, são fáceis de calcular em paralelo. Ou seja, quando eu estiver a treinar esta rede, o que eu vou fazer é olhar para um conjunto de x grande e para um conjunto de y e tentar ajustar os pesos. Eu não vou fazer isto para o primeiro x e para o primeiro y, para o segundo x e para o segundo y, porque senão nunca mais sai daqui. Eu tenho que fazer milhões de contas e convém fazê-las em paralelo. Para elas fazer de forma paralela, estas entradas, este x e este y, têm que ser tensores de torch. Portanto, há uma forma muito fácil de converter estes tensores de torch em num pi arrays, vice-versa, e para trás e para a frente. Portanto, uma primeira fase que importava fazer era aqui fazer uma conversão de PTS into NP arrays. Okay? Portanto, nós vamos usar arrays da biblioteca num pi. Então, deixem-me lá ver. Tínhamos aqui os points, depois isto era um dicionário que começa por chavetas, depois tem uma chave chamada XS, e eu não sei porque é que estou ali com o Y igual a F, não sei quantos. Ah, acho que já está. Não limpei. Não. Vem lá. Deixem-me só. Está bem difícil. Queria tirar aquela cena dali. Isto está a irritar. Ok, e agora para outra vez. E já não temos cena. Magia. Ok. Estava eu a dizer então que a ideia é converter isto para num pi arrays. Ora, reparem que este XS é uma lista. Portanto, se eu for buscar o meu PTS, que é o seu dicionário, ponto XS, que é a chave, isto vai dar o valor que é a lista. E eu consigo criar um array a partir de uma lista. Ok? Um NP array a partir de uma lista. Portanto, o que eu vou fazer é chamar XS igual a NP array. Isto é a forma de criar um NP array. E daqui eu tenho que dar uma lista dos pontos que quero usar para criar. Então eu aqui só tenho que pôr a minha lista de pontos. E depois é importante definir o data type, porque o PyTorch só funciona com dados do género
np.float32. Okay? Esta parte é importante porque senão o PyTorch não gosta. Ora, vamos fazer aqui o print do nosso XS. Então, o XS, ele imprimiu isto. Não sei se eu gostou disto. Espera lá. Deixa-me imprimir o shape dele. Ok? Portanto, ele é 38, nada. Normalmente ele deve ser sempre 1, ok? Portanto, aqui faz-se um reshape de menos 1, que é para ele manter esta dimensão, e depois ali fica, em vez de uma dimensão nada, que é aquele 38, nada, convém que ele seja 38,1. Eu nunca percebi muito bem o que é o vírgula nada ou 1, mas eu sei que o PyTorch gosta do 1. E, portanto, é preciso fazer aqui este reshape. Pronto, agora ele já é uma coisa com 38,1, ok? A mesma coisa para o YSONS. E também podemos. Nem sequer precisamos olhar para o YSONS, já sabemos. Ok, pronto. Então já temos os nossos valores, os tais que eu cliquei em NPArray. E agora vamos definir aquilo que se chamam os hiperparâmetros. Portanto, os hiperparâmetros são o learning rate, que eu vou pôr 0,1. Eu não vou explicar o que é que são os hiperparâmetros já, porque acho mais fácil explicar daqui a bocado, ok? Ou seja, eu depois vou explicar o que é cada um deles e até podemos experimentar cada um deles. Depois as épocas, o número de épocas que nós queremos e... o critério, que é torch, neste caso, MSLOS, ok? Eu acho que isto para MSLOS tem que ser assim. E, finalmente, o optimizer, que é um torch.optim.stochastic.gradient-descent. E agora aqui temos que pôr os parâmetros do nosso modelo. Depois tínhamos que ter definido o modelo primeiro, senão isto, ele não tem o modelo para definir os parâmetros. E também aqui o nosso learning rate. Ok. Então, para começar, vamos tentar desenhar os dados tal como eles chegaram, tal como os obtivemos, ok? Portanto, isto é matplotlib típico, não tem nada a ver com o PyTorch. E então, se nós fizermos um plot, eu já importei aqui o matplotlib pyplot.splt, se nós fizermos um plot dos dados de x, S. O matplotlib também gosta de um PyArray, se é fixe. YS. E depois posso pôr, por exemplo, GO para círculos verdes. Com o label geometry. Ou se é, nós chamamos isto de labels. Okay? E depois aqui um alfa, não interessa. Vamos só pôr aqui uma legenda. Plot.legend. Block igual a best, a localização que ele encontrará melhor, e finalmente plt.show. O que isto vai fazer é só mostrar os dados, portanto, vai ler os dados, depois definir o modelo e mostrar os dados. E ficar à espera que a pessoa carregue o modelo. Ora, qual é o stress de 1? Ele não gostou da maneira como eu
Fiz aqui o Optimizer, Torch Optimizer, SGB Model. Por isso eu tenho isto igual. É parameters, é uma função que veio buscar os parâmetros, não é uma propriedade. Ok, pronto, isto são os nossos dados de entrada. E os dados de entrada vão ser usados para treinar, ou seja, tal como fizemos na otimização, nós temos um conjunto de dados. E, à medida que íamos fazendo variar os pesos do modelo explícito da otimização, íamos calcular um erro. Esse erro era entre aquilo que o nosso modelo dava, depois nós damos um x, portanto, ou seja, nós damos um x ao modelo e o modelo dava um y, aí esse y chama-se o y previsto, ou predicted. E depois nós tínhamos o Y que ele devia dar. E essa diferença entre o Y que ele devia dar, o Y do label, e o Y predicted, era o nosso erro. Portanto, neste caso, nós vamos pedir à rede para calcular o modelo e para calcular para cada um destes X um valor de Y. E à medida que... E o Y que ele der vai ser sempre comparado com o Y que devia dar, e esse é o nosso erro. Então, okay? Portanto, agora, o próximo passo. Será a parte do treino. Portanto, o que se chama treinar uma rede não é mais do que a parte de iterar o otimizador, quando estamos a falar em otimização. Portanto, neste caso, as redes têm um problema, que é, como nós queremos fazer as contas de forma toda paralela, elas podem ser feitas, podem ser de tal forma grandes, sim, porque no caso nós temos equações, nós humanos conseguimos definir equações muito complicadas, às vezes com 50 variáveis lá dentro. Mas quando chegamos a este ponto de usar redes, estas redes, nós facilmente queremos uma topologia, que depois quando formos a fazer as contas, ou seja, quando nós derivarmos a equação da rede, que tem 50 camadas escondidas e mais não sei quantas entradas e saídas, nós facilmente chegamos a equações que têm milhões de parâmetros, ok? Portanto, nós estamos a falar de fórmulas, de equações, que são demasiado grandes e, portanto, é difícil fazer estas contas todas de uma só vez para um conjunto de dados muito grande. Okay? Isto até porque as redes funcionam bem é na placa gráfica, porque a placa gráfica tem muitos processadores, consegue fazer muitas contas em paralelo, mas tem memória limitada. Portanto, muitas vezes o que se faz é, em vez de pegar nos dados todos de X, e dar à rede para ela calcular, para nós podemos isso, quer dizer que os dados todos de X têm que estar dentro da placa gráfica, e por vezes não é possível. Então o que nós fazemos é dividir os nossos dados de X em pedacinhos, e depois, cada um desses pedacinhos há de ser treinado de forma separada. Então eu já me estou a adiantar, porque estes pedacinhos chamam-se os batches, mas para já... Não vamos falar nisso, isso falamos no exercício 2, ok? Portanto, estava-me a adiantar. Vamos só pensar o seguinte. Então, nós temos as épocas. Portanto, o que é uma época? Uma época é a rede olhar para todos os dados, e desta vez não vamos pensar que eles são particionados, vamos pensar que eles são olhados todos de uma só vez. Portanto, a rede olha para todos os dados, calcula o erro entre o que está previsto e aquilo que devia dar. Pega nesse erro, se calhar, olhar para todos os dados, depois aqui, calcular o erro, se quiserem antes disto, aplicar a rede para obter os predictors, depois calcular o erro, depois em função do erro, atualizar o modelo, ok? Será qualquer coisa deste género. Então, uma época é uma iteração destas coisas. Ou seja, nós aqui vamos ter um ciclo while, que é o nosso ciclo de treino. E vamos ter que fazer um bocado disto. Eu devia ter escrito em inglês. Eu já vou trocar para inglês para o Irino acompanhar melhor. Então, primeiro, como é que se faz apply the network to get the predicted y's.
Portanto, neste caso, nós dizemos que os nossos y, y' e t, são iguais ao modo ponto forward dos x's. Ok? Portanto, nós temos ali os nossos x's e vamos obter os novos y que são previstos em função dos x's. Isto vai ser mais perto ou mais longe daqueles y's em função de estar melhor ou pior. Aliás, estes y's eu até posso chamar, para ser mais fácil perceber isto, os y's leitos. Depois, tenho que calcular o erro. Compute the error based on the predictions. Para isso, eu já tinha definido aqui o meu critério, o meu critério para erro é este. Okay? Portanto, eu só tenho que fazer o meu loss, é assim que se chama o erro aqui, igual a criterion. E agora aqui tenho que dar dois valores. Os y's que foram previstos e os y's que foram labeled. Okay? Portanto, o erro é calculado mais ou menos entre a diferença dos previstos e aqueles que nós sabemos que têm que ver. Portanto, isto é o erro. Depois, nós vamos ter que atualizar o modelo, que é como quem diz, alterar os pesos da rede neuronal. E para isso, nós temos que fazer algumas coisas. Temos que primeiro limpar os pesos que lá estão, e para isso é que se usa aqui este zero grade. Depois, fazer o loss contra backward. Este loss contra backward, portanto, este aqui, reset the weights to make sure we are not accumulating. Okay. Depois aqui este loss ponto backward propagates the loss error into each neuron. Ou seja, este loss ponto backward vai perceber ou arranjar uma forma de perceber quanto é que cada neurônio da rede vai receber da perda total, porque nós só calculamos a perda total à saída da rede e temos que propagar essa perda total para cada um dos elementos da rede. E depois disso, nós fazemos o tal optimizer step, que vai, ao fim e ao cabo, finalmente apply new weights, ou update the weights. Assim é que são atualizados os pesos da rede. Ok. Estou só a ver se não me engano. E finalmente podemos fazer aqui um report só para perceber quanto é que é o loss. Por exemplo, nós podemos imprimir aqui print loss. Vamos dizer qual é a época. Época mais str e dx época loss. STR, loss, este loss é uma variável especial e para imprimir nós temos que dizer que é o item dela. Ok? Isso. O que é que nos falta aqui? Portanto, nós vamos fazer isto em contínuo, sem parar, para sempre saber quando é que paramos. Neste caso, eu tenho aqui o meu numHapbox como o meu critério de determinação. Portanto, eu posso escrever aqui os meus critérios de determinação. Portanto, aqui, termination criteria. Neste caso é só um. Eu digo assim, if idx epoch menor do que num epoch, print finish training. Reached maximum
number of epochs. Okay? Agora, este número epochs, eu chamo-lhe, mais, acho que faz mais sentido chamar-lhe, maximum número epochs. Pronto, aqui está o nosso critério de terminação. E o treino será qualquer coisa deste género. Há aqui uma questão que eu estive a ignorar até o momento, que é, como eu vos disse, isto é feito bem, é na placa gráfica, e eu neste momento não estou a usar nada de placa gráfica, estou a usar tudo CPU, acho eu. Não sei se ele vai funcionar assim, porque não experimentei, não experimentei. Quer dizer, provavelmente vai dar, vamos ver. É quase uma biblioteca paralela para isto. Para quê, desculpa? Eu sei que, pelo menos no TensorFlow, há duas bibliotecas. Há uma biblioteca para correr TensorFlow com CPU e há uma para GPU. Ah, aqui é mais fixe que isso. Eu já lhe mostro como é que se faz. É só dizer que. Eu já lhe mostro. Ok, então, primeiro problema. Aqui na parte do. No meio de 71, aqui neste meio de 71, nós temos aqui este forward. Este forward está a aplicar, então, lembram-se, nós estamos a pegar aqui, forward é este método aqui da nossa classe, do nosso modelo, e o que estamos a fazer ali é aplicar a camada 1, só uma, mas é essa, aos dados XS e a receber os dados YS. Ora, qual é o problema aqui? O problema é que estes dados têm que ser do tipo que o PyTorch quer, ou seja, estes dados não podem ser do tipo NumPy array, mas terão de ser do tipo torch. É, aliás, é isso que ele está a dizer aqui. O input, é o x, tem que ser tensor, não é torch, é tensor. Tem que ser um tensor e não um NumPy array. Portanto, o que nós precisamos fazer é fazer uma conversão disso e, na verdade, essa conversão faz, eu estava a ver onde é que eu fiz aqui nas minhas notas, eu fui lá antes, deixa-me ver aqui onde é que eu fiz. Isso. Então, vamos chamar a este XS, o XS NP, porque está em formato NumPy array. E este YS, eu vou chamar o YS NP labels, porque está em formato NP array. Okay? Mas para dar estas coisas ao modelo, o que eu vou ter que fazer é converter este XS NP num XS tensor. Portanto, eu vou criar aqui um XS tensor, que será igual a torch.from numpy e aqui vou pôr o meu xsnp. Okay? É a mesma coisa para os sorry, undo. Aqui será o ys10 labels. E aqui será o YS NP label. Portanto, eu estou a converter para PyTorch estas coisas, para tensores em vez de NumPy. Se tudo correr bem, eu já vou conseguir fazer aqui este forward. Okay? Vamos ver. Ora, next step, próximo problema. Ele diz aqui que... Estou a usar aqui o XSMP, tenho que usar aqui o XS Tensor, não é? Em formato TensorFlow. E depois, obviamente, este YS vai-me devolver em formato TensorFlow. Undo, deixa-me ver aqui, mudar. YS em formato TensorFlow. E aqui estes labels, obviamente, terão de ser feitos em formato TensorFlow também. Vamos ver se é agora. Opa! Em princípio, a coisa está a funcionar, quer dizer, não me parece muito bem para começar, porque dois problemas. Ele está sempre a chegar ao máximo número de épocas. Isto não é menor, é maior. Primeiro problema resolvido. Resolvido não, porque faltava uma coisa, que era implementar o índice da época. Ok? O segundo problema, parece um bocado mais tricky, que é o do Nota Number. Vamos ver.
Ui, estão as minhas épocas, pá. Ah, falta-me aqui o break. Oh, graças. Ok? Portanto, o problema de parar, de acabar às 50 épocas, está bom. Isso. Depois aqui, olha, eu até comecei com uma loss grande e depois fiquei com uma loss infinita. Uau! Grande, maior, maior, maior. Ui! Está a acontecer exatamente aquilo que não queríamos, que é isto está a ficar cada vez pior. A loss devia ficar cada vez menor, não é? E está a ficar cada vez maior. Porquê? Não me perguntem, devo-me ter enganado aqui alguns. Não sei exatamente onde. Mas antes de eu andar a tentar. Deixa-me ver aqui. Ora, ok, tirem-me de zero todo o step. O step fixe. Estranho. Será que é este aluno? Não, mas. Ah, melhor. Já está a descer. Okay? Portanto, o learning rate veio. Não sei porque é que está a dizer bom, devia ser melhor. Mas eu já explico o que é o learning rate. Ainda não chegamos lá. São muitos conceitos ao mesmo tempo. Portanto, este é o ciclo de treino. E neste momento já temos a loss a descer. Portanto, quer dizer que isto, em princípio, já está a melhorar. Ou seja, o modelo começou tosco e agora deve estar só foleiro. Não está muito bom, mas alguma coisa deve estar melhor. Então, mas como é que nós sabemos se está melhor? Olha, podemos desenhar. Portanto, agora aqui nós vamos fazer a parte final. Finalization. Ok? Qualquer coisa do género. E aqui então vamos começar por tentar desenhar aquilo que ele está a fazer, aquilo que o modelo dá. Ou seja, se eu conseguir correr outra vez, por exemplo, o meu modelo, não precisava correr outra vez, mas eu vou correr outra vez. Portanto, vou dizer assim: run the model once to get YS predicted. Então, eu vou fazer exatamente isto. Okay? Só corri o modelo e tenho aqui os meus YS predicted. E agora, este YS predicted, para eu desenhar, eu tenho que o ter num pi-array. Reparem aqui que eu há bocado, quando desenhei, aqui, desenhei num pi-array. Na verdade, este desenho devia ter sido logo a seguir aqui. Mas estava em num pi-array, esse é que era o ponto. E, portanto, eu agora vou ter aqui este ys10, eu vou ter que converter ysnp predicted para poder desenhar, ok? E isto faz-se eu aqui não fiz desenho. Olha, fiz, aqui não fiz desenho. Ah, já sei onde é que fiz desenho, fiz dentro do modelo, espera aí. Isto faz-se da seguinte forma: eu tenho que fazer. Eu acho que é só ys10 predicted ponto numpy. Acho que é só isso. Não tenho a certeza, já vamos ver. Deixa eu ver se funciona. Can't call numpy, não sei se depois tem que fazer detach. Agora já deve dar. Ok, pronto. Então, agora que eu tenho os meus x's e os meus y's tudo em NumPy, portanto, tenho os meus y's predicted e os meus x's, posso desenhar. Então, o que é que eu posso fazer? Posso voltar a fazer aqui um plot, ou seja, copio aqui este aqui. Em vez de ter aqui o ysnp labels, tenho o predictor. E vou pôr isto a vermelho. Red x.
Okay? E estes são os meus predicted. Ok, então. Neste momento tenho aqui os dados de entrada, estes são os dados do treino. Depois faço o treino e tenho aqui os previstos. Eu não sei porque é que ele não manteve as coisas. Devia ter mantido. Posso desenhar outra vez só para o gajo não se chatear. Melhor assim, mais pequenos, talvez. Estes são os dados de entrada, o treino. Estes são os previstos. Portanto, a rede aprendeu uma reta. Ok? A partir dos dados. Neste caso, ela não podia aprender mais de uma reta, só que eu tenho um neurónio, e com um neurónio só tenho dois parâmetros. Portanto, é exatamente igual a um y igual a um x mais b. Mas não deixou de fazer o fitting da reta aos dados. Okay? Portanto, uhul, estamos a aprender. Finalmente, nesta cadeira, aprendem alguma coisa. Estão a aprender. Agora, o que é que nós podemos complicar aqui? Podemos, como eu vos disse, isto é feito para ser usado na GPU. E, por acaso, acho que PyTorch... Eu não tenho experiência de TensorFlow, mas acho que PyTorch é mais fixe. Em muitas coisas, essa será uma delas, por aquilo que você me está a dizer, Francisco. Pois não. Eu sei que, e mesmo que essa forma, não cheguei a usar a GPU. Sei que é uma biblioteca à parte, completamente. Vocês têm. Instala-se com um vídeo diferente, não, uma coisa à parte. Não, nada disso. Aqui é tão simples quanto isso. Nós vamos definir. Eu vou fazer isto primeiro desta forma mais tosca e depois já vos mostro como é que isto se faz de uma forma mais à frente. Então, nós temos aqui o nosso modelo. Basicamente, há um conjunto de variáveis que podem ou não ser passadas para o GPU. Neste caso, eu não mexi em nada. Todas as variáveis que eu tenho, a variável model, a variável XS e por aí fora, estão todas no meu CPU. Para eu as passar para o GPU, model, ponto. Não, antes disso. If torch.model. Eu já devia fazer isto de uma maneira melhor. Para lá que eu já tenho uma maneira melhor de fazer isto. Já da maneira melhor, acho que é mais fácil. Isso. O que eu faço é aqui logo. Ou pode ser mesmo aqui. É a parte da rua. Eu vou fazer assim. Tudo. 0 e index of GPU. Portanto, eu vou fazer assim. Eu vou ter uma variável que se chama device e esta variável vai se chamar, é uma variável string que vai ser o CPU ou o GPU 0, 1 ou 2 em função da GPU que eu tiver. Pode poder em servidores com 30 GPUs. Portanto, eu vou dizer assim, olha, esta variável vai ser CUDA 0, 2.0, se o torch.cuda is available. Que é uma função que vê se existe GPU ou não. Caso contrário, vai ser o CPU. Ok? E isto é só uma variável. Isto só vai funcionar. Portanto, este programa vai funcionar nos computadores que tiverem NVIDIA e as coisas instaladas, não sei muito bem o que é preciso instalar, acho que é só instalar o TensorFlow, vai funcionar com a GPU. Nos computadores que não tiverem placa gráfica ou tiverem uma ATI, ele não deteta e funciona com o CPU. Para aqui não faz diferença nenhuma quando tivermos a usar coisas a sério, usar uma GPU diminui ordens de grandeza ou tempo de frame. Portanto, mas eu defini aqui a variável device e agora, sempre que eu defino. Opa, aqui está um nível de device, next to device. E agora, aqui no meu modelo, depois de eu definir, eu posso dizer assim: to device. Se o device for CPU, ele já está no CPU e fica no CPU. Se for o GPU,
Ele está no CPU e vai para o GPU, para a gráfica. Move the model variable to the GPU if one exists. Oops. If one exists. Depois, o que é que vai acontecer aqui? Vai acontecer que se eu correr isto, deixa-me só ver se eu consigo fazer aquilo. Ele vai dizer assim: expected all tensors to be on the same device. E isto é na linha 80, no forward. Ou seja, onde é que está o forward? Estou perdido, está aqui. Ele está a dizer assim: opa, os tensores têm que estar todos no mesmo device. O que é que isto quer dizer? Que neste momento o meu modelo está na GPU, mas o meu XYTen, ou seja, os dados de entrada estão no CPU. E, portanto, ele não consegue fazer as contas com uma variável na GPU e outra na CPU. Eu vou ter que pôr este XYTen dentro da CPU. Da GPU, sim. É isso que eu queria dizer. E isso faz-se com... Eu acho que só tenho que fazer aqui um... Tu... E vai. Eu acho que depois ele vai ter outros problemas mais à frente para fazer contas. Ou seja, há outros sítios onde nós vamos ter que mudar, mas já se vê. Até ele, neste momento, agora, já não se está a queixar da linha do forward, que aqui já está a conseguir fazer contas, mas reparem agora que se ele fez as contas aqui, quer dizer que este YS10 predicted está na GPU, mas o YS10 labels não está. E ele está a queixar-se na linha 83, exatamente o mesmo problema. Expected all tensors to be on the same device. Portanto, o meu YS10 labels também tem que estar no device. Não sei se isto é suficiente. Já está. Acho que não. Acho que ainda falta alguma coisa mais à frente. Portanto, ele agora fez a conta toda e está-se a queixar na linha 106. Ora, a linha 106 é esta. Eu estou a tentar passar para o NumPy. E estou a tentar fazer o detach, mas para fazer este detach, primeiro preciso pôr isto no device, no CPU, acho. Acho que é assim, deixem-me confirmar. Quer dizer, não há nada melhor do que confirmar desta maneira. Pronto, já está, ok? Pronto, neste momento já estamos a usar a placa gráfica, mas o PyTorch é muito fixe porque permite-nos mesmo definir onde é que estamos a usar a placa gráfica. Num pedaço de código que realmente é mais puxado, que é o do treino, aí sim estamos a usar a placa gráfica. Depois, na parte final, na finalization, eu já não estou a usar a placa gráfica para nada. Eu basicamente fiz as contas ainda na placa gráfica, na linha 55, e depois tirei isto da placa gráfica para fazer o meu desenho em Matplotlib. Mas podia fazer o verdadeiro, eu podia ter tirado o modelo de volta para o meu CPU, porque sei que isto só vai acontecer uma vez. Podia ter posto o XS10 de volta para o CPU e depois fazia esta conta do forward já no CPU e no final não tinha que pôr o resultado no CPU. Estão a perceber a diferença? Portanto, a diferença é que eu agora estou a fazer esta conta no CPU já e não no GPU. Acho que funciona. Vamos experimentar. Opa! Esqueci-me de alguma coisa. No 107, expected all tensors to be on the same device. Não acho que estou... Bom, já estou a inventar, não vou inventar. Estava a funcionar, deixa ficar sossegadinho. Assim há pouco, porque preciso de tempo. Pronto, mas bottom line é, nós já estamos a conseguir treinar uma rede na GPU e está a funcionar. Okay? Vamos passar ao próximo exercício. Alguém tem dúvidas? Não? Next. Exercício 2. Esta ideia de estarmos a clicar em dados à mão é um bocado, não é muito útil em deep learning. Nós normalmente em deep learning usamos centenas de milhares de dados ou mesmo milhões de dados. Portanto, na verdade, este primeiro exemplo em que eu estava a
clicar em alguns pontos à mão não é o ideal. E no exercício 2 nós vamos exatamente fazer a coisa de forma diferente. Ou seja, vamos pegar no modelo de uma reta, que nós sabemos qual é, mas não dizemos à reta qual é. Por exemplo, vamos definir um M e um B para gerar uma reta. E depois, para ter uma reta, e depois, a partir desse modelo da reta, randomizamos valores de X e calculamos o valor de Y correspondente a esse X. E depois pegamos nesse valor de Y e acrescentamos algum ruído. Ou seja, nós não queremos os pontos todos ao longo de uma reta, porque isso era fácil demais, mas queremos com algum ruído. Queremos sintetizar um conjunto de pontos deste género, com uma equação daquele tipo. Okay? Portanto, Y igual a X mais B mais, uma distribuição normal, com média zero e um desvio padrão qualquer, só para acrescentar um bocadinho mais e menos ali ao valor de Y. Okay? E depois vamos pôr a nossa rede a aprender. Mas, neste caso, vamos aprender a fazer o load de um dataset. Ou seja, normalmente, quando estamos a falar de redes, nós usamos o que se chamam de datasets, que são conjuntos de dados gigantescos, tipicamente. E quando nós usamos conjuntos de dados gigantescos, nós temos então que fazer o tal particionamento que eu falei. Ou seja, se eu pegar em 3 milhões de pontos, epá, como isto são só pontos X, se calhar ainda dá para pôr na GPU, mas se fossem 3 milhões de imagens, não dá para pôr na GPU de certeza. Portanto, eu não posso treinar num único passo 3 milhões de imagens. Eu vou ter que partir esses 3 milhões de imagens, ou seja, o meu conjunto de treino, em pedaços. Estes pedaços chamam-se batches. E eu vou percorrer uma época treinando cada um desses batches. Por exemplo, imaginem que eu tenho 100 dados de entrada e não consigo pôr os 100 na GPU. Então eu vou dividir em 10, por exemplo, e vou pegar em 10 e treinar e otimizar os pesos da rede. Depois pegar outros 10, calcular o erro e otimizar os pesos da rede. Depois pegar os próximos 10 e por aí fora. Toda esta mecânica, estes mecanismos de pegar no conjunto de dados, dividi-lo em N batches, pegar nesses batches, e depois reparem que eu para ter a certeza que não estou a fazer nenhum bias da rede, ou seja, a enviesá-la de alguma maneira, o ideal é que eu pegue nestes dados de forma aleatória. Por exemplo, se eu pegasse nestes dados e pegasse o... deixa-me desenhar aqui em cima. Estou a falar destes dados aqui, por exemplo. Imaginem agora que eu dizia assim, ok, então eu preciso pegar estes dados. Olha, vou pegar os dados de x, menos 10 até menos 7. Isto não é muito bom para a rede. Porquê? Porque eu estou a tentar, eu estou a enviesá-la, mesmo que seja não intencionalmente, porque eu estou a dar só um bocadinho daquele scope. Portanto, a forma de recolher os dados de um batch, a melhor, é aleatória. Eu devia pegar neste, de forma aleatória. É o que for. E toda esta mecânica de pegarem algumas partes dos dados de forma aleatória e depois pegar outras e não sei quantos e ir iterando de umas para outras é o que faz um dataset loader do PyTorch. Portanto, nós vamos criar um dataset e depois vamos ligar esse dataset que se chama um dataset loader, que faz exatamente toda esta mecânica de particionar os dados, ir buscar aleatoriamente os dados, permitir iterar em cima dos dados e por aí fora. Vocês já vão ver por aí. Okay? Portanto, ponto número 1. Vamos tentar gerar um conjunto de 3 milhões de pontos com x entre menos 10 e 10. Okay? E isto está a tocar num dataset. Portanto, deixem-me só orientar aqui. Vamos fazer um exercício. Está ali, depois não é parte 7, é parte 11, copiamos este, copy-paste, exercício 2. É x2. Ok. Então, aqui, S. Portanto, não vamos ter o points.pkpl porque já não há pontos, nós vamos sintetizá-los. Portanto, toda esta parte aqui de carregar os pontos e não sei quantos, não sei o que mais, vai à vida. E há de ser substituída por um dataset. Ora, como é que se faz um dataset? Cria-se uma classe. Eu agora vou pôr isto bem baixo, okay? E vou pôr isto maior, porque agora quero criar aqui um novo ficheiro chamado model.py e outro chamado dataset.py. Ora, o model.py não tem mais do que o meu modelo. Normalmente está no mesmo ficheiro à parte. Cá está ele. Ele vai precisar de alguns importes. Mas eu acho que ele os descobre automaticamente. Deixa eu ver. Não? Sério?
Importe Porsche. Ok, era só isto que eu precisava. O modelo que eu quero aqui à direita. E o dataset também quero aqui à direita. Manda lá. Aqui está ele. Então, neste momento ele aqui não sabe qual é o modelo e nós vamos ter que dizer assim from mobile import mobile. Ok, já está. Agora estamos a tratar do dataset. Deixem-me olhar aqui para o dataset. Então, a lógica é exatamente a mesma de fazer um modelo. Portanto, eu vou criar uma nova classe. Portanto, esta sendo o PyTorch, está toda muito focada em classes e em heranças e por aí fora. Portanto, eu vou criar uma nova classe que a que chamo dataset. Eu chamo sempre dataset, que é uma coisa genérica. É fixe porque eu não gosto de chamar, tal como há bocado não chamei o line regression model, chamei-lhe só model, é porque depois eu vou ter o line regression e quando mudar para sinusoidal, esqueço-me de mudar e fica lá o line regression. Portanto, eu uso aqui o termo abstrato genérico e então aqui tenho que ir buscar o torch, ponto fields, ponto data, ponto data setting. Obviamente que aqui tem que estar um import torch. Ou seja, estou a criar uma classe que já herda de uma classe do PyTorch. E esta classe do PyTorch obriga-me a definir o construtor, como em todos os casos. E também mais duas funções. O getItem com dois underscore, self.index. Já o vamos definir. Eu já vou só pôr pass, para não estar ali a dar bronca. E outra que se chama o len. E para já vou só pôr pass. Então, pensem assim, aqui do ponto de vista do construtor, quando nós, o que nós queremos é então criar um dataset. O que é um dataset no contexto deste exercício? É um conjunto de xs e tonetes, de 3 milhões de xs e tonetes. Portanto, será mesmo 3 milhões? Se calhar depende de uma variável chamada numPoint. Esses xdes e tonetes serão feitos com o valor de m e de b. Olha, se calhar, aproveito e ponho aqui também como argumento. Ok? Portanto, generate dataset. Generate xs. Então, eu vou ter que fazer um random. Para isso uso a biblioteca do NumPy, porque até já me devolve coisas em random. np.rand. Isto devolve-me um conjunto de numPoints, um conjunto de não sei quantos pontos, de n ponto entre 0 e 1. E se eu quero, eu tenho que pôr aqui vírgula 1, que é o tamanho do shape, eu vou pôr aqui os meus xs. Vou guardar já isto aqui dentro da classe, xs, e aqui faço um print do xs, para vocês verem. Ponto shape. Okay? E se calhar um print antes. Agora o gajo precisa do np. A sério, não sabe o que é o np. Import numpy as np. Não é xs, é self xs. Self xs. Ok. Então, aqui, na parte onde nós lemos os nossos pontos, nós vamos, em vez disso, create the dataset. E depois desta parte que eu vou só fazer aqui um exit, zero. Portanto, vamos só testar esta parte inicial. Então, vamos criar aqui uma variável dataset, que será uma instância da classe dataset. Dataset. Com letra grande, os tipos são com letra grande. Então, from dataset, que é o nome do ficheiro, import dataset com letra grande, que é o nome da classe. Ok, estamos a caminho. Então, aqui estamos a criar o nosso dataset, que quando eu instancio um objeto de uma classe, vai chamar o construtor, que é o init, e ao chamar o construtor, vai gerar um conjunto de x e depois vai imprimi-los e imprimir a sua forma. Só isto para dar, ok?
é x2 e agora, bem, ora, 43, erro na 43, mas como na 43 tem nenhum, estou perdido. Ah, olha que inteligente que eu sou, estou a mudar o main do exercício 1. Ora, este aqui, e este aqui deve estar impecável, não é? Pois, este aqui está. Então, vamos pôr este para aqui. Para aqui. Não, não quero fazer o override. Vamos copiá-lo. Ok, está ali. Depois apago o exercício 2, que não está a fazer nada. Depois puxo o model e o dataset que estão no exercício 1. Uau! Para dentro do exercício 2. E pego no main e ponho dentro do exercício 2 e pego naquele main e faço o rename para main. Ok? Não sei se isto aqui fez tudo o que era preciso, mas acho que sim. Vamos ver. Acho que sim. Portanto, se eu agora fizer isto. Ah! Então ele está a dizer, olha, não consigo inicializar um dataset porque o meu construtor precisa do número de pontos, do M e do B. Boa, tá, tem razão. Então, vamos pôr 3.000 pontos, um M de 0,3 e um B de 14. Olha, ali estão 3.000,1, são os XS daqueles pontos. Okay? Então, agora... Eu posso 3.001, exatamente. E agora vou calcular perdão. Estes focos ainda estão entre 0 e 1, como podem ver. Se eu quiser entre menos 10 e 10, tenho que multiplicar por 20 e subtrair 10. To get value between. Menos 10, né? Ups, 10, 10. Ok, então agora preciso do ys. Então, self.ys igual a y igual a mx, portanto m é o m, vezes x é o self.xs, mais b. Então, se eu fizer isto, já fica ali com o self xd. Mas não imprimi nada, pois assim também é difícil. Então, mas de qualquer forma, imprimir não ajudava grande coisa. Se calhar o que ajuda mesmo é desenhar. Nós já estávamos a desenhar há bocado. Vamos continuar a desenhar aqui. Então... Eu aqui estive a converter para NP arrays, não sei o que mais, já está tudo em NP arrays. E, portanto, agora vou só desenhar. Ora, o que é que será o XSNP? Se calhar, por uma questão de lógica, vou chamar aqui XSNP. NP. E aqui o YS? Vou chamar YSNP. Então, aqui, só tenho que ir buscar ao dataset. A propriedade XSNP. E aqui vou buscar o dataset. A propriedade XS. YS. NP. Se quiserem, até podemos chamar-lhe, tal, para manter a consistência, NP labeled. Que é para isto ficar com o nome certo. Pronto, estão aqui os nossos pontos. 3.000 pontos, todos em cima de uma reta, dividida com um M e um B. Agora, obviamente, se nós demos isto para a rede vai estar a treinar em cima de dados perfeitos, o que não faz sentido nenhum, porque as redes treinam em cima de dados com ruído, não é? Nós, quando estamos a tentar pedir à mão os nossos pontos em cima de uma reta, tivemos o cuidado de não pôr tudo mesmo em cima da reta. Portanto, nós precisamos acrescentar aqui este tal N, este ruído. Engraçado, isso não dá para selecionar. Este ruído vindo de uma gaussiana. Então, como é que se faz isso? Ora, eu vou pegar nos meus
Vou pegar nos meus dados de XS, de YS, perdão. E vou acrescentar mais igual, vou-lhe pôr em cima ruído. E como é que eu calculo o ruído? np.random, ponto normal, ou seja, uma distribuição normal, vais buscar um valor de uma distribuição normal com uma média de 0,0 e um sigma de, depende agora do que eu quiser, vou pôr aqui mais um argumento para o sigma, se alguém quiser mudar, depois pode mudar. Vamos dizer que o sigma é 0,4. Estou a inventar. Sigma. E depois, isto não é um valor, é um valor sorteado aleatoriamente de uma distribuição normal para cada um dos valores que eu tenho no meu YS, ou seja, são 3 mil valores. E, portanto, eu aqui tenho que definir o tamanho deste random array desta forma, size. Igual a um duplo, como num point, vírgula 1. Pronto, isto aqui faz o add noise. E podemos ver se isto funciona, desenhando. Falta-se, não devia faltar, porque eu pus aqui por defeito. Então, normal. Got an unexpected keyword sigma. É scale, chama-se scale e não sigma. Ele aqui chama-se scale. É o número do argumento que ele definiu. Ok, cá está. Obviamente que se nós aumentarmos o sigma, por exemplo, para uma ordem de magnitude para 1,4, temos mais ruído. Ok? Mas pronto, podemos até deixar assim como está. Ah, e obviamente podemos fazer variar o M e a reta fica inclinada no sentido contrário. Nada de dificuldade aqui. Portanto, o nosso dataset está a ser gerado de forma correta. Depois, deixem-me só ver aqui se eu não estou. Isso. Agora, ainda no dataset, nós vamos ter que ter os dados. Vocês já perceberam que os dados dão jeito é tê-los em torch, no torch sensor. E portanto, eu posso já, aquela conversão que eu fazia aqui, apaguei-a, que era aquela conversão de passar do NP para torch, posso fazê-lo já aqui. Então, convert torch tensor. Então, aqui self.xs10, chamamos de nós, né? Igual a torch.from NumPy self.xsnp. Portanto, passa para tensor a partir do NumPy e faz a mesma coisa para o Y. Ok? Depois falta-nos só mais uma coisa, que é perceber quantos dados é que nós temos. Portanto, eu posso pôr aqui o meu self.eu faço logo no início, se calhar. Portanto, eu vou guardar aqui a minha variável self.numPoint. Porque é que eu vou guardá-la? Porque sempre que me perguntarem qual é o comprimento deste dataset, eu retorno o self.numPoint. Também podia ver o tamanho do array do XSNP e por aí fora, mas já tenho a variável, vou retorná-la. Portanto, o len é suposto dar uma variável. E depois o get item vai buscar um dos dados do array em função do seu índice. Portanto, eu para ir buscar este get item, eu tenho que implementar aqui no return de qual é o valor de x para o índice index. Ora, será o self.xs10, o tensor, tornamos já o tensor, com o valor do index. E isto é um tuplo, portanto eu retorno duas coisas, retorno x e o y. Self.xs10 YS10, valor do index. Ok? Return a specific x,y of the dataset. A specific element given the index of the dataset. Ok? Return the length of
do dataset. Nunca escrevo length direito, não sei porquê. Pronto, temos o nosso dataset feito. Alguma dúvida? Não? Então, agora que temos o nosso dataset feito, e até já o desenhamos e tudo, como é que nós o integramos aqui? Ora, os hiperparâmetros e a definição do modelo mantêm-se iguais. Portanto, aqui nada. A única diferença que nós agora temos que fazer é, ou melhor, se calhar antes disso, vamos fazer aqui mais uns exemplos, só para vocês verem agora como é que nós podemos, então, perceber se o nosso dataset está a funcionar. Para isso vamos ter que criar o que se chama um dataset loader. Portanto, eu vou-lhe chamar train, porque isto são os dados de treino, loader, ou se quiserem vou-lhe chamar loader só, igual a, e agora tenho que criar o meu dataset loader, deixem-me ver qual é a sintaxe. Ups, sorry. Tosh, utils, data. Não é data? É. Data loader. Ok? Portanto, este data loader é uma classe do PyTorch que permite fazer então a tal gestão de particionamento dos dados, não sei o quê. E para isso precisa de um dataset. Portanto, eu vou-lhe dar o dataset que acabei de criar. Ou melhor, a instância do dataset da classe. Portanto, o dataset com letra pequena. E depois ele precisa de mais algumas coisas. Precisa de, se ele, ele quer saber qual é o tamanho de cada divisão. Portanto, eu sei que tenho 3.000 pontos. Vamos dizer que eu vou fazer isto em batches de 256 pontos. Ok? Portanto, eu vou treinar primeiro 256 pontos, depois outro 256, depois outro 256, e quando chegar ao fim das partições do 256 para completar os 3.000, eu digo assim, pronto, já treinei uma época inteira. E depois outros 256, 256 e por aí fora. E ele faz esta gestão toda. Portanto, aqui o meu batch size é com underscore, é size igual a 256. Não é drop-off de itens? Acho que não, acho que... Acho que é um problema. Se ele pega nos últimos, ou nos primeiros, que ele não, ou nos últimos, e ele dá-lhe as trocas, não treina aquela parte. Porque pode ser perigoso. Imagina que o meu batch size é 2.999. Ele ia fazer um passo de otimização com 2.999, é um conjunto de dados interessante, e depois só com um. E esse um é muito pouco, pode ser só ruído. Eu acho que ele não faz isso automaticamente. Acho que nós temos que ter o cuidado de garantir que o último batch não é pequeno demais. Eu aqui nem me preocupei com isso. Ficamos com um batch de 80 mil, vai haver uma troca de 80, se mesmo que sejam 355, há bibliotecas em que o default não dá troca. Se calhar é o mais adequado, é o mais adequado fazer por default. Eu aqui não sei o que é que ele faz por default, acho que ele faz o contrário. Usa. E você é que tem que ter o cuidado. E depois, aquela cena de ou usar os dados ordenados como estão. Na verdade, eu aqui, se usasse os dados ordenados como estão, não era grave. Porquê? Porque eu os gerei aleatoriamente. Mas isso, eu não sei isso sobre dados que vêm do... Portanto, eu aqui vou fazer o shuffle igual a true. Okay? Isto permite-me garantir que ele aqui faz o baralhamento, baralha os dados e não estresse. Pronto, já tenho um loader. Então, como é que nós experimentamos um loader? Para experimentar um loader, o que nós fazemos é for, e agora eu vou ter os meus xs e os meus ys labels. Isto são tensores, porque nós sabemos que estamos a retornar tensores. Ok? Dentro de, e agora aqui ponho o meu loader. Portanto, o meu dataset loader permite fazer uma coisa tão fixe quanto esta. Eu aqui, já agora para apaziguar o Francisco, nós vamos dizer qual é. Portanto, vou fazer aqui. Batch index igual a zero. Batch mais igual a 1. Batch index, não é batch? Print batch mais str batch index
has XS, YS, of size, e aqui vou pôr o str do XS10, e aqui não sei, pois eu aqui vou ter que converter para um PyArray para poder, ou não, se quer, não. Não, dá para fazer o shape, dá para fazer o shape aqui, XF10.shape, ok? É só o X10, o Y será o mesmo também, obviamente. Portanto, vamos ver o que é que ele dá aqui. Ups, enganei-me algures, então, na linha 29. Na linha 19. Ah, eu chamei NP Labels. Eu chamei só YSNP. Ok? Então, cá está. Está bem, Francisco? Ele não deita fora. O último bate está lá. Portanto, se eu dividir isto por 256, fica realmente assim. O que o Francisco estava a dizer, reparem que eu, quando estou, então, eu tenho um dataset de 3000 e estou a dividir em 256, o que eu estou a fazer é, eu estou a pegar neste 256 e a assumir que eles são uma amostra representativa dos dados totais, de tal forma que eu posso fazer evoluir o modelo em função do erro que obtive só com esta amostra. E, portanto, convém que cada batch seja representativo da amostra global. Porque senão eu posso, por causa de um batch, estar aí para a esquerda e por causa do outro estar aí para a direita. E aí sim não vou convergir. E esta questão que o Francisco levanta faz sentido, porque eu podia ter aqui escolhido uma coisa que não desse jeito nenhum, sei lá. Se eu fizer isto assim, na verdade, vamos pôr aqui 1000 e se for assim. Epá, está difícil. Bom, vou usar o meu exemplo que é muito mais fácil. Se eu fizer isto assim, 2999, olha o que é que acontece. Eu vou ficar só com dois batches. O primeiro tem 2999 valores, que é muito representativo de uma amostra de 3000. Mas o segundo só tem um valor de uma amostra de 3000. Isto não é representativo. Portanto, convém ter o cuidado de equilibrar o tamanho dos batches e de ter a certeza que o último não, não tem assim um valor estranho. Ou então fazer como o Francisco diz, tentar fora. Diga, desculpe. Para montar o modelo, vou fazer a limpeza dos dois. Pois vai. Porque nesta parte do Optimizer, já preciso explicar mais coisas antes da malta perceber o que vocês estão a dizer. Então. Isto era só para experimentarmos o nosso dataset loader, portanto não precisamos mais disto. E agora finalmente vamos então perceber como é que isto se faz. Reparem que eu aqui estou a fazer um treino. E este meu treino era feito para todos os dados de uma vez só. Mas eu agora vou ter que fazer batch a batch. Portanto eu vou usar um ciclo de forma, um ciclo este. E agora, antes de fazer isto, eu vou só fazer aqui mais um grupo, que é... Nós podemos fazer, salvo erro aqui, um enumerate. E aqui tem o meu batch IDX, vírgula. Fica com mais pinta assim, não fica? Vai funcionar. Funciona, ok? Portanto, eu vou usar uma coisa com mais pinta assim. Eu só usei o enumerate para tirar fora aquele computador. Então, aqui... O que nós vamos ter é um ciclo, dentro do ciclo de treino, um ciclo para percorrer os batches. Train, batch, by batch. Ok? Então, reparem que eu aqui tenho o batch não sei o quê. Eu aqui preciso de. Eu estava aqui a fazer from NumPy, não sei quanto XS, to device. Eu primeiro não preciso fazer from NumPy, porque eu o que ele me retorna no XS10 já é um tensor. Só preciso pôr aquilo no device, para garantir que aquilo vai para a placa gráfica. Depois, os meus labels
Mais uma vez, não preciso disto, só preciso garantir que isto vai para a placa gráfica. Não, para lá, está mal. Não é assim mesmo. XS 10 to device. E aqui é YS 10 de tensor NP labels to device. Ok? E depois, a partir do momento em que tenho isto, faço as contas todas. Aqui, este reporte da época já não é da época. Quer dizer, é da época, mas eu tenho que dizer qual é o batch. Portanto, eu vou acrescentar aqui. Batch índice str batch idx mais. Ok? Eu acho que me enganei aqui. Ah, falta mais uma política. Portanto, a época, não sei o quê, o batch, não sei o que mais, dá uma loss, não sei o que menos. E depois aqui, este índice da época já não é feito dentro do batch, é feito cá fora, certo? Portanto, isto já não faz parte do treino do batch, só esta parte. Então, eu vou pegar numa parte dos dados, pô-la na GPU, é isso que isto faz, faço a aplicação do modelo a essa parte dos dados, ao batch, calculo a minha loss e aqui faço a otimização em função da loss que calculei com aquela amostragem dos dados. Por isso é que o Francisco há bocado estava a dizer que cada batch tem que ser representativo. Senão, se, por exemplo, se eu tivesse aquele batch de 1, não é nada representativo, eu ia calcular um erro e podia estar a otimizar o modelo num sentido que não precisava nada, ou seja, estava a divergir, porque estava a atualizar o modelo com o mesmo peso para para um batch de 1, que estava a utilizar para o batch de 2.993. Ok, acho que isto para já está a andar. Aqui embaixo, bloco, o gajo já não está a gostar destes blocos, porque é o dataset, portanto eu posso desenhar aqui o meu dataset.np não sei o quê, e dataset.np não sei o quê, e pressão não sei o quê. E depois aqui, não é dataset, dataset. Aqui é a mesma coisa, dataset.x, e os predicted estão ali, portanto, dataset.y. Ok, vamos tentar treinar isto. Então, isto é a figura inicial, só com os dados, e agora o gajo vai treinar. Ia treinar. E onde é que ele se passou? 66. 66 XS10. Eu acho que os meus dados precisam ser. Pois eu aqui converti os dados para ter a certeza. Estes NumPy arrays deviam ser todos em NumPy 32. E eu esqueci-me de dizer isso. Mas eu acho que ainda posso dizer isso aqui. Posso dizer aqui self.xs. S-type. NP-float32. Se estes aqui são os que geram todos os outros. Se estes aqui, o XS, que é o array que gera todos os outros, gera o YS e depois, a partir daí, vamos gerar os XS e o YS 10, tensores. Se este já for 32, eu acho que tudo o resto vai ser 32 e ele já não vai precisar desta conversão. Já não. Não me fingiu. Em que linha, diga-me? Falta-me o quê? XSNP, não é? É isso que você está a dizer? Isso, obrigado. Ora, isto não resolveu. Get atributo. Linha 29 do main. Linha 14 do init. Ah, aqui também é a mesma coisa. Pois, ó Gil, você encontrou um erro. Certo, pá. Grande ajuda. Meia ajuda. Aqui está ele a treinar e no final, bronca. YSNP predicted. Isso não existe? YS. Ah, chamei-lhe label, não chamei predicted.
Play-offs. Não, está bem. Ah, não. Pois, Y é sempre predicted, mas isto agora já não é da dataset. Foi o que saiu daqui da, do cálculo do modelo. Okay? Não podia ser dataset ponto. Ok? Mais um stress. Aqui, o que é que está a acontecer? Os nossos... isto é na linha 95. Linha 95 é esta, é quando eu estou a tentar desenhar isto. E o que é que está aqui a acontecer? Os XSNP são um conjunto de dados com tudo. Portanto, eu aqui estou a usar o XS10, mas usei de uma forma leviana. Porquê? Porque o XS10, na verdade, está com o valor da última iteração do BATS e que há de ser o BATS apenas um conjunto, uma subset de dados. Ou seja, eu não posso ser assim, pega no último BATS, que há de ter só um bocadinho de dados, e calcula um Y. Fixe. É o que estou a fazer no 91. Depois pega nesse Y e põe-me isto na CPU e põe-me isto num pipe para poder desenhar. E depois eu vou pegar neste XSNP que tem 3.000 valores e vou tentar desenhar com um conjunto de 180Y. Isto não pode ser. Portanto, eu tenho que garantir que este XS que está aqui vai ser um XS com a amostra toda. Ou seja, eu vou fazer as contas todas sem os batches, só para mostrar. Como é que se faz isso? Eu acho que posso pôr aqui o dataset ponto XS 10. E assim garanto que isto são todos os valores e não apenas num batch. Opa! Expect the alternances to be on the same device, pois. Agora, este XS 10 tem que ser do device. Não há. O device. Ahá! Cá temos as nossas linhas e os nossos dados previstos pela rede. Como podem ver, ela aprendeu de forma perfeita com este conjunto de dados. Ok? Dúvidas? Ok, eu julguei que isto ia andar mais depressa, mas a culpa também é minha, que eu não sou tão, não sou muito proficiente aqui em rede, ainda estou a aprender coisas. Portanto, nós temos neste momento uma hora, não é? Uma hora e tal. Vamos avançando, e se for preciso, passa-se para a semana que vem, não, também não é para ir. Acho que é importante fazer isto com calma para vocês perceberem. O que vamos fazer a seguir é... fazer isto com uma função sinusoidal. Ou seja, vamos só complicar um bocado mais os dados de entrada e depois ver se realmente conseguimos criar um modelo para aprender. Okay? Mas vamos primeiro gastar 5 minutos, ok? Portanto, às 11 encontramos aqui, vamos só comer qualquer coisa 5 minutos e voltamos.
Mas é sinal que já anda a levar bolas há muito tempo. Ou começou só agora? Imagens, às vezes quando começa a gravar imagens e no eixo de pontos e nos eventos, aquilo rapidamente fica. Mas esse ponto de alvo que faz é grava mensagens, ou erros. Mas provavelmente quando você correr outra vez isso não vai ocorrer, esses logs começam a disparar outra vez, portanto você tem que fazer cortes mais frequentemente. Está bem?
Pois, vou pedir um minuto. Seria. Se calhar digo que tem que ver pelo menos uma diferença em todos os grupos. Ou seja, não pode haver um grupo que já tem igual ao apoio. Acho que é melhor essa grande. Só uma variante. E falar de uma certa cadeira. Está bem, está bem. Ou seja, vocês escolhem, mas o grupo não pode ser igual. Mais para ter um elemento diferente, para ter um grupo diferente. Para mim. Ok. Então, é sempre uma sessão. O grupo de trabalho, estávamos aqui a discutir, que eu já nem me lembrava que tinha dito que os grupos tinham que ser diferentes. Estávamos a discutir o que é diferente. E o grupo diferente é. Tem que ter pelo menos, portanto, não pode haver um grupo exatamente as pessoas do grupo do primeiro trabalho. Okay. Se uma das pessoas variar, já está tudo bem. Obrigado. Ok, malta, então, a propósito do trabalho prático, Gil, não foi o jeito, eu vou falar de trabalho prático, mas não foi o jeito. Era fugir mesmo, nós.
Está conseguindo? Pergunta da grande dificuldade da instalação. Para o trabalho prático, o que eu queria era que vocês me começassem a mandar os grupos, porque o meu plano é, para a semana eu vou usar o trabalho prático, em termos de matéria eu vou dar esta aula ainda sobre uma função sinusoidal e depois vou dar a próxima aula sobre learning com imagens, com processamento de imagens, redes convolucionais e por aí fora. E depois o trabalho prático e depois vocês só vão ter mais uma aula na verdade e fica para o trabalho prático, para tirarem dúvidas para o que precisarem. Ou seja, eu queria que vocês fossem já de uma prenda de Natal, que é o trabalho prático, né? para fazerem e para terem, já sabem, podem apresentar ou na data do exame de época normal ou na data do exame de época de curso, se não quiserem. Mas, opa, eu acho que é melhor se vocês já forem com isso para casa agora no Natal, podem aproveitar as férias se quiserem para avançar. E, portanto, vou precisar dos grupos já. Vocês têm que mandar, como fizeram no primeiro trabalho, um e-mail para dizer quem são os grupos. E a regra, o que eu tinha dito era que queria que vocês variassem. Portanto, a regra vai ser, não pode haver um grupo exatamente igual a um grupo do primeiro trabalho. Basta mudarem um dos elementos para o grupo já ser diferente e, portanto, poder ser autorizado. Okay? Agora, não podem dizer, eu fiz com X, Y e Z e este trabalho é com X, Y e Z outra vez. Okay? Pronto. Então, vamos continuar? Então, continuando. Eu agora estou a hesitar sobre. Mas quer, vou seguir aqui um bocado a lógica. Ok, vamos treinar uma rede sinusoidal. Portanto, lembram-se da função sinusoidal, que é um y igual a seno de fx, tá? Esta. Primeiro vamos gerar os dados de treino, ok? Portanto, vamos gerar apenas os dados de treino. Portanto, eu preciso de um f e de um a como parâmetros. E vou aqui criar, então, deixa-me pegar isto tudo, write.all, e agora tenho aqui o docs não interessa, o exercício 1 também não, o 2 também não, e vou criar aqui o 2, vou-lhe chamar 3, e extreme, e temos então um main, um dataset, um model, ok? E aqui deste lado, cd ponto ponto, é x3, e cá estamos nós. Ok, estamos no exercício 3. Então, ponto número 1, os nossos dados são diferentes. Ora, os nossos dados são diferentes, o nosso dataset tem que gerar dados diferentes. Portanto, vamos começar por ir ao nosso dataset. Ora, neste momento, já não faz sentido dar um m e um b, e um sigma, quer dizer, o sigma ainda faz sentido. Nós aqui vamos dar o que ele chama o F e o A, ok? Ali na equação, o F e o A. O F é a frequência, o A é a amplitude. F e o A. Eu, em termos de frequência e amplitude, não sei quanto é que experimentei para já, mas deixem-me ver aqui o que é que eu fiz, só para... É assim, eu posso pôr dados que não são agora inventados, mas depois posso pôr uns valores que não têm jeito nenhum e por aí fora. Portanto, olha, 2 na amplitude e 1 na frequência. O que é que eu fiz? Vou fazer igual só para ter a certeza que isto não corre mal. Ok? Então, eu tenho aqui os meus pontos. Vou gerar os meus pontos também aqui. E depois, já agora, os meus pontos também podem ter um x mínimo e um x máximo. Não interessa, assim está bem. E depois, converto os meus pontos em float 32. E agora aqui está a diferença. Portanto, eu agora aqui tenho que fazer as contas para o modelo sinusoidal. Reparem que isto não é a rede que está a usar o modelo, é a sintetização de dados que está a usar o modelo. Porque nós estamos a simplificar essa parte, estamos a sintetizar os dados, para isso é que estamos na equação do modelo. Então, aqui fazemos o sin da frequência vezes o self do xs vezes a amplitude, não é? Isso, vezes a amplitude. O sin não existe, é o mar.sin. Pronto, acho que depois aplicamos ruído da mesma forma, depois convertemos para tensores da mesma forma, blá blá blá, tudo da mesma forma. Se fizermos isto e corrermos o código, o que é que correu mal? Deixa lá ver aqui. Não escreveu o mar.sin. Não chegou a mudar, não chegou.
Mas fiz um importe do sino, em princípio ali. Aqui. Mas quando... tem que fazer uma nota de sino, acho. Acho que não, só se fosse, só se tivesse feito importe mate. Se eu fizer from mate importe sino, só tenho que escrever sino, acho eu. Deixa eu ver o erro outra vez. É o self.xs que eu chamei de self.xsnp. Opa! Porque isto já devia estar completamente certo. Ah, ok, pois. Eu não posso usar a função sin, é uma função, se vier do mato, é uma função que opera em cima de um escalar. Eu quero um seno que opera em cima de um conjunto de dados matricial do NumPy array. Portanto, tenho que usar o sino do NumPy array. NP-sin, é assim. É. Agora a terceira pode confiar em mim. Ok, cá está um seno. Querem mais ruído? Vamos fazer mais ruído. Vamos pôr aqui um sigma maior. Sigma 3. Pronto, cá está um seno com ruído. Querem um seno com mais fase? Perdão, com mais frequência? Tem que 0.3, não faz sentido nenhum pôr 0.3 na frequência. Aliás, nem sei como é que ele provavelmente ignora o valor negativo. Pois o seno não interessa os negativos. Mas eu queria pôr mais uma frequência maior. Deixa-me ver se eu consigo pôr aqui 1.3. Pronto, já temos mais coisas. Ok? 1.3 foi demais, mas 0.9 já ajuda. Okay. Pronto, ok. Cá temos nós um seno e agora vamos treinar. Portanto, se nós carregamos para andar para a frente, ele vai colocar as épocas todas e já treinou. Pronto, isto é o que ele dá com o seno. Qual é o problema aqui? É que o nosso modelo não tem complexidade suficiente para representar dados tão complexos. Ou seja, é certo que os modelos são genéricos, os modelos das redes são genéricos, mas têm que ter complexidade suficiente para representar. Ou seja, nós livramos realmente, quando vamos para redes, de ter que perceber qual é a equação do modelo para criar uma equação e fazer evoluir esses parâmetros. Ou seja, é um modelo explícito no sentido de explicar completamente o fenómeno físico. Sim, é certo, não temos isso. Temos modelos genéricos, que são as redes que definimos. Mas ainda assim temos que ter algum cuidado em não definir redes que estejam demasiado simples ou até demasiado complexas para o fenómeno que estamos a tentar treinar, explicar. Neste caso, então, o que falta é complicar o modelo de forma a que ele seja... que ele consiga fazer aqui o fitting. Então, temos que ir para o módulo, ok? Ora... nós temos uma camada de entrada, portanto, o in é igual a 1, o out é igual a 1. Até aqui, ou se quiserem, até posso fazer. Deixa eu ver como é que tem. Model. Pois, exatamente, eu posso fazer assim. O in e o out são iguais a 1. 1,1. Expected expression, call expression, tá? Ué, percebi. Está bem, eu ponho aqui uma série. Pronto. E agora, já estás bem? Aí eu, ah, está bem, o in é uma keyword. Ok. Size in, size out, 1,1. Então, isto é o in e o out. Nós agora vamos complicar, vamos fazer três camadas internas, cada uma delas de 64. Portanto, na verdade, o que nós estamos a falar é não de pôr aqui a entrada e depois aqui a saída, mas pôr aqui a entrada, x, depois pôr aqui 64 neurônios, todos ligados à entrada,
Depois por aqui, mais 64 neurônios, todos ligados entre si, é um fully connected, portanto todos ligam com todos, e depois aqui mais 64, todos com todos, e depois finalmente todos eles, todos estes 64 da terceira camada, vão se ligar ao Y, à saída. Okay? E dizem vocês, mas porquê que você fez isto com 64, 64, 64, e 3 camadas, e não fez 4 camadas, e não pôs um TV em vez de 64? E a minha resposta é, olha, foi pedir um exemplo, e isto é completamente arbitrário, muitas vezes arbitrário. Okay? Se calhar funciona com 32, 32, 32. Uma pessoa não tem tempo de experimentar tudo e às vezes nem não faz muito sentido estar a experimentar, porque há coisas mais interessantes para fazer. Portanto, eu neste momento baseei-me num exemplo, até já tive quem olhasse para aqui e dissesse, ui, mas isto é demasiado complexo para modelar no cenário. E se calhar até. Portanto, mas neste momento eu tenho então o size do layer 1, o size do layer 2 e o size do layer 3 e o size alto. Tenho isto, ok? Depois, temos então agora que fazer uma rede que desta vez já é deep. Deep learning refere-se a redes que têm várias camadas internas, portanto é profundo nessa direção. Neste momento então nós temos uma camada, que é um layer que será linear, mas que passa de uma dimensão 1 para uma dimensão de 64. Portanto, isto será o size da camada 1. Okay? Portanto, isto é, eu se calhar apaguei isto, não devia ter apagado, porque é capaz de dar jeito de ter aqui uma âncora visual em relação... Ah, entendo. Okay? Pronto, mas vocês têm na cabeça aquilo que eu tinha. Portanto, isto é o nosso layer 1. Depois, devemos ter o layer 2, self.layer 2, que é igual a um linear, portanto, neste momento estamos só a usar sempre topologias fully connected, portanto usamos sempre o linear, que é todos ligam com todos, e aqui vamos ter então o size do L1 para entrar e o size do L2 para sair, portanto na verdade vamos de 64 para 64. Este era o layer 2, depois temos aqui o 3, este era o 2, depois temos aqui o 3, que recebe aqui o size do L2 e devolve o size do L3. E finalmente temos o layer 4, que vai do tamanho do layer 3 para o alto, o size alto. Ok? Portanto, isto é a nossa definição da nossa rede. Agora, em termos de forward, que é a única coisa que nos falta implementar, nós temos então é que passar o modelo pelas várias camadas, ou seja, o que é que nós vamos fazer? Vamos calcular um YS em função do layer. Vamos chamar a este um XS também. Depois pegamos neste XS e calculamos para o layer 2 e calculamos um XS novo. Depois pegamos no XS e calculamos para o layer 3 e fazemos um XS novo. Depois calculamos no XS. Pegamos no novo XS e calculamos para o Y4 e aí vamos chamar YS e retornamos o YS. Só estou a percorrer os dados por todas as camadas da rede na ordem definida. E a não ser que eu esteja, devo-me estar de certeza a esquecer de alguma coisa. Ah, sim, exato. Falta aqui uma coisa. Como eu vos tinha dito, para que uma rede aprenda coisas não lineares, que é o caso do ser, precisa de ter algum elemento de não linearidade dentro de si. E se tivermos apenas estas camadas, que é o y igual a mx mais b, que é o mx mais b, não é? O peso vezes o x mais o bias, nós não temos nenhum elemento de não linearidade. Portanto, para que a rede consiga aprender uma coisa não linear como é um seno, vamos ter que pôr aqui não linearidade. E fazemos isso de várias maneiras diferentes. Neste caso, eu vou usar então uma função de ativação chamada hello. Neural Networks. O que é que está mais na moda agora? Mas pronto, o hello é qualquer coisa deste género. É só uma coisa que dá zero durante algum tempo e depois, a partir do zero, do x igual a zero, começa a dar um valor linear. É uma hello. Podíamos usar outra qualquer, eu acho que isto funciona para qualquer uma. Esta aqui é sigmoide, por exemplo. Neste momento vamos usar a hello porque eu sei que funciona e já experimentei em casa. Aliás, na verdade, também já usei outra e acho que funciona. Então, este XS
antes de ser dado à próxima camada, vai ser, digamos, modulado por uma função não linear que é o tal relu. Se quiser, eu escuto as cabeças assim, acho que é mais fácil fazer assim. Ok? Portanto, eu só tenho que acrescentar o tosto relu em todo o lado, menos na última camada, isto é importante. Por que é que eu não acrescento esta função não linear na última camada? Como vocês viram aqui, ela dá valores entre 0 e 1. E eu posso, que eu na última camada não quero ter valores entre 0 e 1, posso ter valores entre, olha, menos 1000 e 1000, é o que a rede quiser. Portanto, não se aplicam as funções de ativação no final. Pronto, é isto. Esta será a minha rede. Continuando. Era o que eu estava a dizer. Eu acho que agora, a não ser que eu me esteja a enganar, eu acho que não preciso mudar muito mais. Quer dizer, de certeza que me estou a esquecer de alguma coisa. Isto é a entrada. Agora ela vai treinar. Está a treinar. Ops, aprendeu qualquer coisinha. Estão a ver? Portanto, ela já conseguiu adaptar-se mais ou menos. Claramente, passado 50 épocas, ele ainda tinha um peso, uma loss de 80. Ou seja, ainda era muito. Mas já conseguiu começar a adaptar-se. Vamos ver o que é que aconteceria se nós treinássemos mais épocas. Portanto, se aqui se o nosso número epochs for 500. Se calhar vai ser demais, mas vamos deixar o velho pular. Ok, aí vai ele treinar. Ok, está melhor, não está? Ainda assim, não parece conseguir otimizar completamente. Eu andei a bater com a cabeça nesta cena durante o fim de semana e cheguei à conclusão que uma coisa que faz muita diferença, neste caso em particular, é usar um otimizador diferente, chamado Adam. E dizem vocês, mas porquê? E eu não sei. O que eu sei foi por experimentação. Quando experimentei com este, a coisa funcionou melhor. Vamos ver se funciona melhor agora. Podem já ver ali que a loss está claramente a baixar. Há bocado era na ordem dos 80, agora já está nos 8. Que é bom sinal. Isto já deve estar um bocadinho melhor, digo eu. Pronto, cá está um seno aprendido. Okay? Já aprendemos um seno. E, na verdade, acho que nós já temos tudo o que era preciso para este exercício. Ou seja, a única coisa que eu fiz foi complicar o modelo. Deixem-me só recapitular, ver se... Ok, uma rede nova, isso já fiz. Final do treino, desenho os dados de treino e os dados da rede já está. Portanto, já a coisa funcionou sem problema nenhum. Alguém teve dúvidas? Não? Reparem que, vamos falar do critério de terminação. Reparem que neste momento eu estou a iterar isto até 500. E para 500 nós já tínhamos aqui uma loss de 9 ou não sei quantos. Mas isto podia... Antes disso vou falar do learning rate. O learning rate é o quê? Este parâmetro que nós temos aqui em cima. Learning rate... Está aqui. Este learning rate, o que é que faz? Portanto, quando nós estamos a aprender, nós estamos a tentar descer uma função qualquer. Ou seja, há de haver aqui uma função qualquer. Vamos dizer que ela é assim. E nós, enquanto estamos a iterar, portanto, esta é a nossa função implícita, aquela que nós não conhecemos, e os nossos parâmetros da rede dão-nos uma loss deste lado. Isto é ótimo. E aqui são o valor de parâmetros. Então, se nós estivermos aqui e de repente fizermos variáveis de parâmetros, nós podemos fazer variáveis de parâmetros de tal forma que ele desça e venha para aqui. E depois fazemos variáveis de parâmetros e ele desce e vem para ali. E depois desce e vem para ali. Qual é o problema disto? É que nós estamos a dar passinhos muito pequeninos e podemos, a certa altura, demorar muito tempo a chegar à solução. Propomos muito devagarinhos. As nossas variações de parâmetros são sempre muito pequeninas. Podemos usar uma estratégia verde, em que começamos aqui
E quando fazemos um passo de otimização, damos um salto grande e vamos para ali. E depois damos outro salto grande e vamos para lá. O problema de termos passos grandes é que, a certa altura, quando chegamos aqui à parte final, nós podemos ter um passo demasiado grande para conseguir chegar ao fundo. Deixem-me desenhar, talvez melhor, um exemplo diferente. Imaginem que a nossa rede era qualquer coisa assim. A nossa função que estamos a tentar otimizar era qualquer coisa assim. Se eu tivesse um passo deste tamanho, eu realmente conseguia vir para aqui, e depois vinha para aqui, e depois vinha para aqui, e depois vinha para aqui, e eu nunca conseguia descer até, digamos, ao fundo da função, não conseguia nunca encontrar o melhor ponto, o ponto ótimo para os parâmetros, porque estava a dar saltos demasiado grandes nos parâmetros. Ou seja, é bom ter saltos grandes para ser mais rápido, e é bom ter saltos pequenos para chegar ao fim e conseguir mesmo encontrar a solução perfeita fazendo variar parâmetros de forma fina. Ou seja, é bom fazer variar o rácio como estes parâmetros vão variando ao longo do tempo. Ou seja, eu no início quero variar muitos parâmetros e no final quero começar a variar cada vez menos. E isso é o learning rate. Okay? O learning rate é a forma como eu estou a mudar, digamos, a magnitude como que faço alterar os parâmetros de época para época. Neste caso, por exemplo, eu tive um learning rate, eu estou a chegar até aos 9, não é? Reparem que eu ali nunca consigo descer dos 9. Se o meu learning rate fosse mais pequeno, provavelmente o que aconteceria é que eu vou muito mais devagar, mas talvez consiga ir mais longe, não sei, vamos ver. Agora depois é tudo um bocado, vamos experimentar, vamos ver. Estou em 20, 17, 12, mas acho que ali aos 10 continuo sem me safar muito bem. Mas já estou nos 8, agora consigo um bocadinho mais longe. Em boa verdade, estes 8 são porquê? Porque eu pus muito ruído nos dados. Portanto, ele nunca vai conseguir não ter o erro, por exemplo, destas coisas aqui. Estes dados aqui estão claramente errados. Portanto, se ele for um bocadinho mais para cima, tem erro nos de baixo. Se for mais para baixo, tem erro nos de cima. Portanto, é impossível ter uma loss zero, porque estes dados têm ruído. Mas, claramente, quando eu pus o learning rate mais suave, ele conseguiu ir um bocadinho mais longe. Okay? Portanto, isto foi o efeito do learning rate. Eu comecei a falar de learning rate, vamos falar de outra coisa, já me lembro o que era, já estão a ver como é que isto anda. Ah, é isso, boa, Gil. Vou voltar a pôr este learning rate. Mas há aqui outra questão que é, eu estou a treinar, e agora quem é que me garante que eu quando chegar, eu agora tenho 500 épocas, há bocado tinha 50, mas porquê é que não ponho 5 mil, porquê é que não ponho 50 milhões? Uma pessoa nunca sabe muito bem qual é o número de épocas certo. Portanto, o ideal é ter vários critérios de paragem do treino, critérios de terminação, um dos quais pode ser eu chegar abaixo de um valor de loss suficiente que eu acho que já está bom. Ou seja, estou a ver aqui valores de 7, 8. Eu posso dizer assim, olha, se isto for abaixo de 7,5, já podes parar. Se chegares abaixo de 7,5, na época 70, fixe, acabaste mais rápido. Portanto, nós podemos acrescentar aqui um novo critério de terminação. Termination, loss, value, loss threshold. Então, eu vou dizer que se isto for 7,5, podes abortar o treino. Abortar, não, terminar o treino. If loss ponto... aqui tem que calcular a loss da época. Okay. Aqui tem, antes disso, tem que calcular a loss para a época. Porque, reparem, eu estou a imprimir a loss para o batch, mas eu só devo terminar não quando estiver a meio de um batch, mas quando acabar uma época. Portanto, eu tenho que calcular aqui de alguma forma. A loss da época. E isso faz-se concatenando as losses todas que fui calculando. Ou seja, eu posso aqui criar um vetor de losses e depois acrescento ao meu vetor losses, não é losses. Loss.data.item, aqui neste caso, que é uma cena do PyTorch, eu quero buscar só o valor mesmo.
E depois, no final, reparem que isto agora já está para a esquerda, portanto já é não no ciclo de Bartes, mas no ciclo de treino, eu aqui calculo compute the loss for the epoch. Como é que eu faço isso? Ora, eu vou chamar epoch loss igual a losses. Acho que é um mínimo. Não sei o que biblioteca é, já vos digo. Bom, vou procurar aqui, é mais fácil. Python list min. Find average of a list. Average round. Functor reduce, não. Min, statistics min. Aqui está ela. Ok, vamos colocar em cima. Paste. Pronto, já calculamos o loss da época e agora podemos, até podemos imprimir aqui se calhar o loss da época, que é mais pinta. Ou seja, até, para destacar em relação ao outro, vamos pôr com cor, blue. Blue, mais época, não sei o quê. Loss, não sei o que mais. O loss da época, o epoch loss. Epoch loss. Ok? Isto mais style.reset all. Este style é com nota grande. E aqui from colorama import for virgula style. Copia lá para cima. Agora 21, go, paste. Isto é assim, agora vamos cá para baixo. Pronto. Pronto, já temos aqui um loss, fixe. Vamos. Ok, até podemos vê-lo primeiro. E depois vamos fazer o critério de dimensão com ele. Pronto, então, está ali azul, não dá para ver muito bem. Está aqui. Na verdade, eu agora posso fazer uma coisa ainda mais fixe, que é, vocês conhecem o TKDM? Eu gosto do TKDM. Vou-vos mostrar o TKDM. Mas agora já me estou a divertir, atenção. Já estou naquela parte, isto agora já está a descarrilar. Deixem-me mostrar-vos o TKDM. Então, o TKDM... Como é isto que eu queria? Então, o TKDM é uma forma de podermos fazer um ciclo for e eu meto no terminal uma barrinha. Portanto, eu consigo pôr aqui o TKDM e para o TKDM eu vou ter que preencher mais algumas coisas para isso ficar bonito. Então, eu vou dizer assim, qual é o total que é para eu poder fazer a percentagem? Olha, o total é o comprimento do loader. Okay? Então, assim já digo quantos bytes é que ele vai ter. Depois, a descrição, vamos pôr até em baixo, vai ser igual a for.trim mais training bytes for, se calhar training epoch. Pode ser batches for epoch. E aqui tem que pôr a época. STR e DX da época. E depois tem que fazer o style reset ou se não para a bronca. Isto é uma vírgula. Não é uma vírgula nenhuma. É um mais. Mas por exemplo, da string, o style.reset all. Ok? Portanto, este TKDM vai fazer. Agora tem que tirar os prints dentro do TKDM. E ele faz esta pinta aqui. Ok, começamos. Oh, que pinta. Então, esqueci-me de importar. Ah, sério. Import TKDM. Ok. Vamos nós. Ui.
Enganei-me ao luz. Module object is not callable. Vamos lá. Lá está. Já me estava a começar a passar isto por mão. Task. Este é o TKDM. Acho que está bem. Deixa eu ver se não me engano. Não enganei, vamos. Agora o mundo. TKDM enumerate, total. Está bem, caraças. Match index TKDM. Module object is not callable. Espera, se eu fazer no TKDM. Vamos fazer aqui uma coisa. Espero vou empancar na pior, na coisa mais básica de todas. Deixa eu ver, vou tirar a descrição, a ver se o problema está na descrição. Não, não está. E também não há de estar aqui, né? É no enumerate loader? Este tem aqui o enumerate loader. O meu loader sai do dataset loader. Data loader. Como é que eu importei esse TKDM aqui? Ah, ok. É isto. Acho que é isto. É from TKDM, import TKDM. Tem um TKDM dentro do TKDM. E assim cá para mim isto já funciona. Com esta formulação mais complicada. Vamos ver agora. Pronto, agora sim. Portanto, na verdade, estes treinos são todos muito rápidos. O que, nem sequer se vê a barrinha a andar, mas se isto fosse, por exemplo, um batch size maior ou tivesse que fazer mais contas, a barrinha estava ali a mexer. Há aqui coisas que não ficaram muito bem, porque este foreground não é assim, é assim. Isso. E assim. Ok, pronto. Agora já temos isto mais bonito. Reparem que nós temos um batch size de 256, que dá 12 batches apenas, mas nós podíamos ter mais batches. Pronto, aqui acabou o treino, porque atingiu o número de épocas máximo. Mas nós podemos dizer que queremos apenas chegar a um valor de loss de 10, e quando chegamos a um valor de loss de 10, abortamos. Agora estou na época 500, então ainda não consegui ir abaixo de 10. Você chegou abaixo de 10 e não abortou. É porque me esqueci de fazer o break. Ah, esqueci-me foi fazer a condição de terminação. Foi. If. Okay. Epoch loss menor do que threshold, chamei-lhe eu, isso 2Y, paste, print, finish training, reached loss target loss for. Isto pode ser um else, um elif, e vamos tentar outra vez. Aquele desenho inicial não precisa de lá estar, portanto, eu tenho que sempre estar a avançar, dizer, este aqui não precisa de lá estar. Isto
saiu a treinar, vamos na época 80, pronto, na 90 parou e já conseguiu. Okay? Pronto, temos aqui uma rede a treinar. Agora, eu queria fazer mais umas coisas, mas em 15 minutos não sei até quanto é que posso. Deixem-me tentar perceber se eu consigo, o que é que eu consigo fazer entretanto. Depois queria desenhar este. Pois é que isto é muita coisa. Eu se calhar vou ter que mandar coisas para a semana que vem, porque senão não vou conseguir fazer isto tudo. Bom, deixem-me desenhar, vamos por ordem, porque senão isto confunde-se. Vamos passar ao exercício 4, ok? Portanto, aqui no exercício 4, se pretende desenhar um gráfico com o valor de loss ao longo das épocas. Portanto, nós já estamos a desenhar dois tipos de gráficos diferentes. Então, o que eu vou fazer é criar uma classe para desenhar, que é uma classe chamada Visualizer. Vou criá-la depois, se calhar. Vamos passar esse exercício 4 primeiro. Essa é capaz de complicar um bocado a coisa. Ok, temos aqui o exercício 4. Aqui está ele. E agora, write it all. E agora, no exercício 4, a única coisa que se pede é mais um gráfico com o valor do loss ao longo das épocas. Portanto, nós podemos perfeitamente pegar aqui num novo, nesta lógica aqui, criar uma nova figura. Eu aqui vou fazer plt.figure para criar uma nova figura. E depois tenho que ter o valor das losses ao longo das épocas. Ou seja, eu aqui vou ter que ter um epoch losses igual a uma lista vazia. Depois, sempre que eu calculo um epoch loss, epoch losses.append o epoch loss. Eu, sinceramente, acho que quando uma pessoa dá nomes às coisas que passam sentido, para torna que é muito fácil de fazer. Portanto, só estou a acrescentar o epoch loss para dentro da lista epoch losses. E depois, a minha lista epoch losses, como é que eu desenho aquilo? Portanto, eu preciso do x. Ora, o x são as épocas. Então, eu preciso de um range entre 0 e o comprimento dos epoch losses. Portanto, se eu tiver 10, tem que ser de 0 a 9, por aí fora. E depois aqui é o epoch loss. Isto aqui, não se põe nada aqui. Graças. Não é preciso labels. É preciso isso, fazer aqui uma coisa que é o xlabel matplotlib xlabel. Ora, isto é o xlabel, como é que se faz? Agora, como é que está o xlabel? Ah, pyplot xlabel, e foi para mim ali. Lt.xlabel, aqui eu vejo. E aqui, portanto, o meu label de x há de ser epoch. E o meu label de y há de ser loss. Ok, a legenda não existe, portanto. E aqui, eu em vez de querer desenhar pontos verdes, quero desenhar uma linha azul. Vamos tentar. CD ponto ponto, exercício 4. Okay, isto é a figura 1, onde é que está a outra? Está aqui. Pronto, isto foi a loss ao longo do tempo. Okay? Começou alta, começou a descer, depois ainda foi descendo para ali fora. Na verdade, se olhares para aqui, parece que ela ainda está a descer. Portanto, obviamente que ela saiu por causa do critério, não do número de épocas, porque aqui acabou na época 70, mas por causa do critério de target loss, como chamou o Francisco. Mas se eu, por exemplo, tivesse posto aqui uma target loss bastante mais pequena, por exemplo, uma target de 5, vejam o que é que irá acontecer. Então, ele vai andar para aqui a tentar chegar ao 5. E nunca consegue.
Se tivesse um limite de épocas muito, muito maior, se calhar não ia chegar lá. Mas não tenho a produção disto. Acho que não neste caso. Porquê? Mais uma vez, nós estamos a dar dados contraditórios. Nós temos muito ruído nos dados de entrada. Ou seja, mas isso não existe, em termos reais isso não existe. Ou seja, a minha pergunta é, você não consegue nunca ter zero loss, porque para o valor de X, deixa-me só desenhar. Zero é impossível. Para este valor de X aqui, você vai dar este output ou aquele. É que o zero de cima tem erro em baixo, o zero de baixo tem erro em cima. Portanto, a mim cheira-me que neste caso concreto, o loss de 9, 8 já é tipo, dos melhores que se consegue. Claro que nós podemos aumentar a complexidade do modelo e por aí fora, mas para cada X só pode haver um Y. E nesse aspecto, o facto de termos aqui vários Y para cada X, vamos sempre ter erro. Reparem-me agora no tal gráfico aqui. Portanto, desta vez, agora está numa escala diferente, já vai até 500 e não até 70. Mas percebe-se claramente que a certa altura, vamos dizer a partir da época 100, nós andamos aqui a fazer calcinhas, já não conseguimos baixar grande coisa. Portanto, chegamos mais ou menos ao máximo daquilo que é possível. De tal forma que há um outro critério que tipicamente se põe, também já trabalhamos nele na otimização, que é a variação, quanto é que nós conseguimos melhorar de uma época para a outra, ou nas últimas 10 épocas. Porque se eu tivesse aqui, por exemplo, na época 300, e dissesse assim, opá, eu estou aqui, e se eu olhar para as últimas 10, eu não mexi nada. Portanto, eu já estou a fazer calcinhas, já não estou a ganhar nada, vou terminar por aqui. Portanto, podia também usar o critério do gradiente, que é aquele que se usa na otimização que eu vos dei na aula 7. Ok, mais uma feita. Deixa ver se ainda dá para fazer mais um. Exercício 5. O exercício 5 fala de usar datasets diferentes. Porque, normalmente, o que acontece quando nós estamos a treinar um modelo é que nós damos um conjunto de dados e dar um conjunto de dados ao modelo para ele treinar é o que faz sentido para ele treinar, mas depois nós conseguimos mesmo dizer que o modelo está bom ou mal se virmos quão bom é que ele é nesse conjunto de dados. Alguma coisa aqui fica de alguma forma, como é que se diz? Não é o termo batota, mas é nós estamos de alguma forma a deturpar a nossa avaliação se pedirmos ao modelo para me dar uma resposta de coisas que ele viu durante o treino. É como se eu desse um teste e a minha pergunta do teste fosse exatamente uma coisa que eu dei na aula. Portanto, era uma avaliação, sim, é uma forma de avaliar, mas é um bocado enviesada. Era esse termo que estava a faltar. E aqui estamos a fazer a mesma coisa. Nós estamos a ficar todos contentes porque estamos a ver estes gráficos e a dizer, faz um fitting correio. Mas ele está a fazer um fitting aos dados que usou para treinar. Portanto, normalmente o que se faz é ter um dataset diferente, da mesma natureza, do mesmo tipo de dados, mas separado, que se chama de dataset de teste. E esse dataset de teste é usado exatamente para, no final da rede, ter treinado, ou durante o treino, isso. Mas a questão é, a rede, para treinar, nunca vê os dados do dataset de teste. E o dataset de teste são dados que são guardados, então, só para ver se a rede, para avaliar de forma isenta a rede, ok? Ou seja, são as perguntas que eu não escrevo aqui no quadro, para vocês não conhecerem, para eu depois as poder pôr no exame. Ao fim e ao cabo é isso, dataset de teste. Vocês estão com saudades de testes teóricos, querem que eu faça um teste teórico, não é? Depois desta conversa. Então, como é que se faz um dataset de treino? Ora, um dataset de treino, primeiro, vamos começar por chamar isto um train dataset. Sim, tem que ser. Um dataset é sempre um conjunto de dados com os labels associados. Ou seja, eu não posso ter só os X, eu tenho que ter os X e os Y que lhes correspondem. Porque eu só consigo avaliar a rede dizendo assim: olha, toma lá este X, quanto é que é o teu Y previsto? Ah, é este, mas devia ser aquele. Então estás a dar um erro X. Um erro, o X foi mais claro. Percebeu, Gil? Ok, então chamei este dataset train e agora vou criar um dataset test. O dataset test tipicamente tem menos, muito menos coisas do que, mesmo menos amostras, vamos dizer 500, estou aqui a inventar,
O que é importante é que não podemos mudar isto, porque se a rede está a prender uma reta em particular com M e um B, se nós agora variarmos a reta, o valor M e B da reta que estamos a aprender, que depois vamos usar para avaliar, é uma coisa que vamos usar uma matéria na aula e depois vamos avaliar com outra matéria no teste. Não faz sentido. Podíamos eventualmente variar o signo, mas faz mais sentido deixar tudo igual. Depois aqui pomos o dataset. Teste. E aqui será o loader. Não cresce. Este loader será também, tem que mudar o nome em todo o lado para loader train. Ok, aqui o dataset teste. Será o loader teste. Ok? Importante, no teste, tipicamente, é mais pequeno e nós não temos batches, podemos usar os dados todos. Portanto, na verdade, eu nem preciso fazer um dataset loader, porque eu vou usar o dataset teste todo. Ou seja, no final disto tudo, e dele ter treinado, dados de treino, blá, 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 eu desenhei aqui a minha figura, plot the loss epoch graph. E agora vou desenhar só para ter a certeza que ele desenha, e depois aqui vou desenhar plot de teste dataset teste data and model predictions. Então, basicamente é exatamente isto. Mas eu aqui não vou usar o dataset test, vou usar o dataset, o train, vou usar o test. Aqui vou ter uns predictive, também tenho que fazer detalhes, e depois aqui vou usar o dataset test. Aqui o dataset test. Eu queria pôr aqui um title, plt.title, isso. Teste. Dataset. Eita. E cá em cima também. Tem dataset data. E aqui a mesma coisa, aqui é o training ou training report, se calhar, o que aconteceu durante o treino. Aqui preciso criar uma nova figura, portanto eu estou a tratar desta nova figura aqui, para os dados de teste. Isto está tudo. Isto está tudo feito. Vamos correr, correr no poder. Era assim, eu vou ter. Isto é o exercício 4. Não era o 5. Olha, fiz isto, fiz o 5 dentro do 4. Então eu vou fazer assim, vou copiar o 4. Vou-lhe chamar 5. E vou abrir aqui o 5. CD ponto ponto, exercício 5. Ah, vamos pôr, não quero que ele vá até às 500 épocas, estão mais simples aqui. Vamos pôr outra vez de volta o threshold a 10, para ele acabar rápido. Ok, então, figura 1. A figura do training report, desta vez durou 130 épocas, e o teste. Ora, reparem, o teste é um conjunto de dados, também de um seno com os mesmos parâmetros, certo? Portanto, é uma coisa parecida. Mas os pontinhos verdes, estamos aqui a ver na figura do teste dataset, são diferentes dos pontinhos verdes que estamos a ver no treino dataset. Quer dizer que são coordenadas, nunca foram vistas pela rede, a quanto do treino. E o que nós estamos a fazer, depois para desenhar esta figura 3 do teste dataset data, é dar os valores de x, as coordenadas x dos pontinhos verdes, e perguntar qual é a coordenada y, e ele desenha as coisas vermelhas. Portanto, podem ver que ele aprendeu. Agora estão com uma visão mais isenta, uma avaliação mais isenta da performance da rede.
olhando para a figura 3 em vez de olhar para a figura 1. Ok? Eugene, are you following all this? Did you have any background in machine learning? Ok. Ok. Pronto, era isto. E este era o exercício 5. Pois, é que eu agora vou deixar isto para a semana, porque esta é hardcore. Portanto, o que eu quero ver para a semana é vocês a mostrarem uma coisa. Eu vou-vos mostrar, vou fazer aqui o teasing e depois. É mais fácil assim. Agora, Savvy Solutions, parte 11, exercício 6, copy path, CD paste. Para a semana, queria que vocês fizessem isto. Okay. Portanto, o treino está ali. Na verdade, o treino devia estar aqui deste lado. O teste deste lado. Reparem, enquanto estamos a percorrer os batches, ele mostra-me o que está a acontecer durante o treino. Que é à esquerda. Quando acaba uma época, quando dá a volta aos batches todos, ele atualiza o resultado do teste. E atualiza também o loss visualizer. Isto fica muito mais lento. Mas, e normalmente não se usa este tipo de visualização dos dados quando estamos a treinar redes. Mas eu aqui estou a tentar ensinar-vos as coisas e para aprender não há nada melhor do que ver. Pelo menos para mim. Eu quando vejo as coisas, eu estou sempre a desenhar que é para ver se isto não está a acontecer nada de mal. Alguém me consegue dizer porque é que os pontos vermelhos estão sempre a mudar? São batches diferentes. São batches diferentes, por isso é que eles estão com. Exatamente. A frequência com que eles estão a mudar é a frequência com que eu estou a treinar baixo. Estava a falar do CPU ou GPU aqui? GPU. A GPU. E já demora. Não gostei? E já. Isto é tua visualização. É. Ou seja, se eu tirar a visualização, isto é supersónico. Mas lá está. Mas o meu ponto. Há quem faça isto. Por exemplo, o TensorFlow já tem uma cena para desenhar e o PyTorch também, não sei quantos. Mas tipicamente o que se faz é desacoplar o treino do desenho. Ou seja, fazem-se das duas uma. Ou o treino, por exemplo, olha, o treino pode ser um nó ROS, posso meter na rota, não? Posso fazer a cadeira. Tá? Mas pode ser um nó ROS que está a publicar a informação e depois o outro nó está a desenhá-la de forma assíncrona, sendo mais lento. Ou seja, você pode ter dois processos separados, um que está a treinar e outro que está a desenhar o que está no treino. O que está a desenhar o que está no treino é mais lento, quer dizer que só desenha 10 em 10 épocas, mas não interessa, o outro está sempre a treinar e o outro desenha de vez em quando. E assim você não atrasa o treino por causa do desenho. Mas pronto, mas está, a loss está a descer, no teste. O desenho não pode ser feito na gráfica. Na gráfica você só pode fazer contas de PyTorch. Portanto, tudo que é matplotlib, estou a ter, é uma das razões pela qual isto também está lento, estou a ter que voltar a puxar da gráfica para cá para desenhar. Dá para usar várias placas gráficas, por exemplo, o Daniel usa placas gráficas, está sempre com aquilo tudo a queimar lá no servidor, tem 8 ou 4 placas gráficas, é só mudar aqui este 0 para 1, 2, 3, 4. Este é o índice da placa gráfica. Pronto, eu gostava que vocês tentassem fazer isto. Para a semana começamos por aqui, talvez. Ou então até deixo isto para vocês depois tentarem fazer. Eu logo vejo se para a semana começo, mas tentem mesmo fazer, ok? Para a semana vamos dar redes em imagem e apresento-vos o trabalho prático, ok? Até para a semana, então. Silêncio. Pô, vocês não queriam aprender learning? Eu não. Estou tramado. Eu não sei até que ponto é que isto ajuda alguma coisa, porque há muitos tutoriais de learning online, não é? Mas também há muitos tutoriais do Open CV. Isto é um bocado. Francisco, você já tinha feito learning, tinha-me dito, não é? Sim. Aprendeu alguma coisa ou nem por isso?